Fala pessoal, boa noite para você ligado com a gente aqui no canal Rômulo Anunciação, você ligado também aqui no Dourados Esportivo Facebook, tamo junto, hein? Tamo junto para mais uma noite aqui da Copa Cinquentinha Leve Max. É categoria cinquentinha, né? Mas aqui é uma homenagem ao seu Tião, né? O pai do Edilson, justa homenagem, né? Aí ao pai do Edilson, seu Tião, né? Aí tem a Copa Cinquentinha com o apoio da Leve Max. Eu vou colocar aqui na tela para você como que tá mais ou menos a tabela, tá, pessoal? Só que essa tabela não tá atualizada, é com os jogos de ontem. A não ser que eu esteja muito enganado. Na noite de ontem, o cativante de Rio Brilhante foi derrotado pelo Loureiro. Alô, Carlinho! 2-0 Loureiro aí, né, em cima da equipe do cativante de Rio Brilhante. E a vidraçaria Menezes ABB venceu o Júlio Fran lá de Fátima do Sul por 1-0. Então tá assim, ó. O grupo A, Atlético Veteranos. Aí, todo mundo com 3 jogos, né? Atlético Veteranos que tá ali, né? Parceria com o Laguna tá com 4 pontos. O Cada que joga daqui a pouco 4 pontos. O despachante Mato Grosso, que é o adversário da equipe aí do Atlético Veteranos Laguna, tem 1 ponto. Então, se vence aqui hoje, encosta aí no Atlético Veteranos, pra você ver, né? E é praticamente encerrando, né, a participação dessas equipes na primeira fase. Mas é 5 equipes em cada grupo, passando 4 equipes aí, né, para a próxima fase. E aí, o Astros do Água Boa com 1 ponto. Nova que joga daqui a pouco contra a equipe Ducada. É isso mesmo, né? A gente vai conferindo aqui. Está com 9 pontos. Então essa é a tabela aí, né, que você está acompanhando aí. Então você vai somando com esse resultado de ontem, né? Então, desse lado, os resultados de ontem vai valer para esse que eu vou falar agora, que tá na sua tela aí. Grupo B, cativante, objetivo com apenas 1 ponto, já com 3 jogos. Resenha Juralei com 7 pontos em 3 jogos, praticamente garantiu. Olha o Loureiro aí, ó, 6 pontos, né? Então garantiu 2 vitórias em 4 jogos, praticamente classificado. E o Vidraçaria Menezes, 9 pontos em 3 jogos, sem... Somou, mas fez 3 jogos, né? Então tem mais um jogo aí. Tem chances ainda, falando aqui um papo de off com o Salim. Várias equipes com chances ainda de classificação. Vou colocar aqui na sua tela uma promoção que já a gente vai falar pra você. O Johnny Meza. Johnny Meza aqui com a gente também nos comentários, dando aquele salve. Alô, Johnny, obrigado pela sua audiência aí no Facebook, né? Já está ali o Salim, que tá fazendo as fotos para hoje, para o Kleber Soares. O Kleber Soares tá de serviço hoje, né? Com certeza daqui a pouco vai deixar aquele pitaco, aquele comentário para você aqui nos comentários do Facebook Dourados Esportivo, tá ali? Salim, organizador da competição, falando ali com o Júnior, tá ali a arbitragem, né, que agora vai com o Nilson e com o Aparecido, né? O Wagner vai ficar aqui de anotador nesta primeira partida, onde você vai acompanhar comigo a equipe do despachante Mato Grosso aqui, a equipe da casa, né, que da Arena DMG, contra a equipe do Atlético Veteranos Dourados com os veteranos de Laguna e a parceria do Vilmar. O fera Vilmar já tá ali, ó, todo ali, né, falando com a arbitragem, né, vendo a questão da documentação. É um grande jogo que você vai acompanhar com a gente. Carlos Eduardo Silva falando aqui na audiência, Jamil. Tá o Carlinho, né? Alô, Carlinho. 6 pontos, hein? Garantiu a classificação. Agora é só aguardar, né? Encerrou os 4 jogos da primeira fase aí. Aguarda quem que será o adversário. O bicho vai pegar aqui no cinquentão, hein? O bicho vai pegar aí. Leonardo Gomes marcando aí o Reginaldo Gomes. Tá de migué, viu, Reginaldo Gomes. Será que ele vem hoje, Léo? Rapaz, vamos estar numa migué que eu vou te falar, viu, bicho? Um migué, só lancha pra cá, pra lá e nada, nada, nada. Vamos começar esse grande jogo pra você que acompanha aqui com a gente. Canal Rômulo Anunciação Dourados Esportivo. A saída de bola ali, a equipe do despachante. Estamos no Wi-Fi aqui, viu, pessoal? Se der aquela travadinha, a gente pede desculpa pra você. Linha 4G pega um pouco, aqui na região. Lá está com, ó, vamos tentar aqui, ó, o áudio para você, né? Ela fica lá do outro lado. Afasta ali o goleiro. Vamos ver como tá chegando o áudio, pessoal. Pode deixar o comentário aí. A gente vai ver como que está chegando o áudio aí para você. Paulo Amaro ligado na transmissão aqui, sempre acompanhando também os colegas de arbitragem. Alô, Paulo Amaro. Abraço aí pra galera de Carapó. Vamos tentar aqui
Começa o jogo aqui, a equipe do despachante. Apenas um ponto na competição, mas lembrando que dos cinco, né, todo mundo passa quatro, né, de cinco aí. A bola fica ali com a equipe do Atlético Veteranos em parceria aí com Laguna Carapã. Tá ali o goleirão Tarciso, que tá de terno, né, sempre catando de terno com aquela camiseta ali do Alviverde imponente. A bola fica aqui em lateral para a equipe do Atlético Veteranos, vai ali o Vando, camisa número 2, para a cobrança. A galera já vai aqui nos comentários, né, audiência legal, mais de 20 pessoas já aqui com a gente acompanhando, né, esse grande jogo. Aqui ainda nessa primeira fase, 51, bola para dentro da área, afastou, opa, pediram ali, segue o jogo. Fica ali pelo meio, vai trabalhando a equipe do despachante, lá do outro lado. Bola aqui no meio com o Paulo, faz o domínio, marcação em cima dele, quem estava ali em cima dele era o Cavaco. Bola na paralelo, vai tentando alcançar na velocidade, vai tentando chegar ali, fez o livre, tranquilo, fica ali com o goleiro Tarcísio, sai jogando. No setor defensivo, volta o jogo, olha a marcação, adiantou ali, era o Júnior que estava, afasta ali a defesa, bola pra frente, ela vai saindo apenas em lateral. Um aplauso ali do Edilson, da galera ali do despachante de Mato Grosso, ali os suplentes, né, dessa equipe aqui, nesse jogo de hoje. Mal na bola ali, que isso, garotão? Vai virar o jogo lá do outro lado, saiu, bate cabeça ali a equipe do Atlético Veteranos. Ela fica lá em lateral, bola pelo meio. Agradecemos a você que está com a gente aqui. Bola pelo meio, vai chegando, pode ser agora. Bateu pro gol! Gol! É do despachante! Foi ele, Paulo, pro fundo do barbante. Abre o placar aqui na Arena DMG. Agora, despachante 1, Atlético Veterano 0. Abre o placar ali numa jogada, fez uma pressão a equipe do despachante e aí chega ao gol 1-0 no placar para você ligar aqui com a gente. A gente vai testando a musiquinha hoje no gol aí para você, né? O Romulo que já tá aí apto com o tempo, né? Com a musiquinha. 1-0 para a equipe do despachante. O jogo começou e já teve bola lá, o Salim já vai ter que trabalhar. Já vai... Salim já vai ter que ir lá pro outro lado, né? Agora com a sua função gandula aqui no 51, né? Bola fica com a equipe lá do Atlético Veteranos. Vai ter que sair pro jogo agora. Afasta a defesa. Bola pra frente. Vai ficar aqui com o Vando, camisa número 2. Cobra. É o 8, né? Cobra. Chegou ali o Cobra. Para a transmissão, ele é o Cobra, né? Para a arbitragem, ele é o Cláudio. Tá certo. Faz o domínio aqui. A equipe do Atlético Veteranos vai ter que sair pro jogo. Foi ali o Cavaco. Bola pra frente. Faz o domínio aqui. Ela saiu. Quem tentava ali era o Wilson, camisa número 9. Começa o jogo ali a equipe do despachante. Bola pelo meio. Volta o jogo ali o Jânio, camisa número 10. Batata, tá do outro lado. Vai, bola pelo meio, tenta ali na frente. Júnior tenta o domínio. Chega a marcação. Cavaco faz o domínio, bola pra frente. Chega ali o setor defensivo da equipe do despachante. A gente agradece a você que tá com a gente aqui nesta noite especial aqui de cinquentão, hein? Vamos juntos. Manda o link pra galera e vem com a gente. Bola pelo meio, vai tentar sair jogando ali. A equipe do despachante. Era o Ivo que estava por ali. Já faz o domínio pelo meio. Olha o Ivo ali. Trabalha aqui com o autor do gol. Trabalha aqui com o Arildo. Arildo volta todo o jogo. Jânio, bola pelo meio. Vai trabalhando. Vira o jogo aqui agora com o Arildo de novo, faz o domínio, vai tentando ganhar campo, olha ali o Júnior, pode ser agora. Tem oportunidade, fez o passe, voltou pra ele, bateu pro gol na trave! Jogadaça da equipe ali do despachante, deu um tapa nela ali o Júnior. Isso, o goleirão Tarcísio já tava vendido, hein? Tinha ido, essa tinha ido. Na trave ali, não contou com a sorte ali o Júnior. Bola na trave, segue 1-0 para a equipe do despachante, vai sair jogando ali a equipe do Atlético Veteranos. Olha o jogo lá do outro lado. Bola pelo meio, tenta a ligação direta. Tentou brigar ali o Wilson, mas falta de ataque ali do Wilson em cima do Batata, camisa número 3. Falta para a equipe do despachante fazer a cobrança. Manda o link pra galera, fala que tem jogo aqui. 51, Arena DMG, tamo junto, hein? Bola pra frente. Tenta lá o Jânio, camisa número 10, a bola passou por ele. E hoje no horário aqui, né, Wagner? No horário certinho o jogo praticamente, né? É, o jogo tá marcado para as 19h15 com 15 de tolerância, mas começou no horário aqui.
um trânsito daqueles, né, no município de Dourados, principalmente ali pela Coronel Ponciano, né? A galera que vem aqui para a Arena DMG, vou te falar, hein? A galera sai do trampo e já vem direto aqui para os jogos da categoria. Tarciso tentou a ligação direta, que isso? Gol! É do Atlético Veteranos! Alô, goleirão Tarcísio! De longe, o Wilson ali ainda piscou nela pro fundo do barbante, sem chances ali para o Wilton, tudo igual aqui, 1-1 no placar para você que confere aqui com a gente. É, teve essa jogada, né? O goleirão Tarcísio meteu o bico para frente ali no desvio, sem chances para o goleiro que tentou sair ali ainda, o Wilton. 1-1 chega o empate à equipe do Atlético Veteranos. Jogo bom para você, você que quer ver gol, vem com a gente. Olha pelo meio, Arildo. O Vilmar vai falando com a sua equipe ali pra adiantar a marcação. A bola fica pelo meio. Tenta ali o Júnior. Olha ali. Trabalha o jogo aqui no meio, Ivo. Jogo muito bom pra você que confere aqui com a gente. Bola do outro lado. Faz o domínio. Trabalha pelo meio, Jânio. Volta o jogo lá do outro lado. 1-1 é o placar do jogo pra você que confere. Bola pra frente. Faz o domínio. Olha ali o Paulo. Bateu pro gol. A bola passa. Tá com confiança ali o Paulo, né? Já fez o gol, agora pegou de fora da área, ela passa por cima do gol ali do goleirão Tarciso. Já vai sair jogando ali. 1-0 é o placar do jogo pra você que confere. 1-1, na verdade, né? 1-1. Sendo auxiliado aqui pelo... Sempre que assiste com a gente aqui da família Melo, né, rapaz? Aí tem o Gilmar Melo, tem o Rodrigo... Como que é? Pezinho. Pezinho tá aqui, ó. Quase um comentarista aqui com a gente. Grande jogo, né, Pezinho? Bom jogo, 1-1 placar aqui pra você que confere com a gente. Arildo, boa jogada aqui na paralelo. Vai chegando ali o Paulo, vai fazer o domínio. Marcação ali do Wanda em cima dele, fica com ela. Bola pelo meio, Júnior faz o domínio, a marcação colada ali do terrinho em cima dele. Faz a jogada aí, Ivo tentou o passe aqui, ela saiu em apenas lateral para a equipe do Atlético Veteranos. Agradecemos demais a você que tá com a gente, a você que tá com a gente aqui nessa noite de futebol. Chega a marcação, vai ter que afastar, deu um bico pra frente. Ela passou pra ninguém, né? Passou longe ali. Vai sair o Paulo, né? O autor do gol, vai entrando aí o Cobrinha, camisa número 8 pela equipe do despachante. Mexeu ali o técnico da equipe, o Renan. Já tá participando da jogada aqui. Na verdade aqui é o Arildo, tenta de três dedos. Júnior faz o domínio, marcação do terreno em cima dele. Fica com ela, faz o domínio, volta o jogo aqui no Ivo, olha aí, tenta a jogada, recuperou, tenta a jogada ali no Wilson, faz o domínio, olha aí, marcação do Batata em cima dele, a equipe do Atlético Veteranos agora tem espaço, mas já se recompõe agora a equipe do despachante, bateu pro gol, e o Tão, tranquilo, faz a defesa, vai sair jogando aqui com o Arildo, bola pelo meio, trabalha, Ivo, tenta o passe da profundidade, Júnior, na verdade é o Jânio. Fica com ela, já na marcação em cima dele. Gilmar vai falando. Bola pelo meio, tenta a jogada, bola pra frente. Júnior faz o domínio, terrinho em cima dele. Um jogo quente pra você ligado aqui, bola pra dentro da área. Saiu o Tarcísio, e aí? Parecido lá em cima do lance, falta pra cima dele. E aí o Nilson vai falando, ó, Vilmar, ó, calma, Vilmar, fica tranquilo aí na sua, viu? O jogo tá pegado e a gente tá aqui observando tudo. E aí ficou sentindo lá o goleirão Tarciso pela equipe do Atlético Veteranos, Veteranos de Laguna. Bom jogo para você que acompanha aqui com a gente. Bola para frente. Deu o bico. Vai tentar o domínio ali. Fica ali com o Cavaco, camisa número 10. Deu o passe. Vai tentando ali o Gil, o Gelson. Já recupera a marcação. Afasta de qualquer maneira. Tira aqui para a linha lateral. Bola pra dentro da área, vai ficar. Ela tentou de primeira, que é isso? Uma bomba lá, ela passou por cima, mas uma bola longe ali. Vai ficar tranquilo para o goleiro Hilton da equipe ali do despachante Mato Grosso. Ele que vai sair jogando ali. Te agradece a sua audiência, você que tá com a gente aqui nesta noite de futebol suíço aqui, Arena DMG, Copa Levmax 51 aqui. Agradecemos demais a parceria com o canal Romulo Anunciação, Salim Esporte, Edilson. Toda a galera, olha lá, sobrou com o goleiro Hilton. Que isso, garotão, deu um bico pra frente, mas vai ficar na briga ali com o Júnior. Faça a defesa em cima ali, vai sair jogando, já fica viva ali pelo meio com a equipe
do despachante, deu passe, vai avançando, bateu pro gol! Defesaça do goleiro! Estava ligado ali, o Tarcísio deu um toque nela. Escanteio para a equipe do despachante. Jogo muito bom para você que acompanha aqui. 1-1 o placar do jogo. O gol do Atlético, o veterano, foi dado para quem? O gol do Atlético. Bola pelo meio. Foi pro camisa número 15, então. Teve um toquinho ali, né? Bola ali com a equipe do Atlético Veteranos. Cavaco. Volta o jogo aqui com o Vando. Camisa número 2. Deu tapa no meio. Passou. Fica lá do outro lado. Era o chapéu que estava por lá. Na verdade é o Gonçalo. E aí? Ai! É o 15, é o Zé Paraguai. Zé Paraguai já vai pro jogo. Zé Paraguai ficou preso lá no Coronel Ponciano, né? Vai entrar agora. Jogo ali pelo meio, bom passe. Boa jogada ali do Jorge. Mas sai ali a defesa do Atlético Veteranos. Bola pra frente. Tenta o passe. Vai saindo aqui. Saiu aí o camisa número 6, que é o Gonçalves. Bola do outro lado. Vai pro jogo a equipe do despachante. 1-1 pra cá do jogo. Terrinha, tranquilo. Sai jogando aqui com o Vando. Viu? Mas já mexeu na equipe. Mexeu também ali o Renan. Já recupera ali o jogo a equipe do despachante. Deu tapa no meio. Trabalha. Edilson, camisa número 20. Tenta encontrar o espaço. Trabalha lá do outro lado. Um jogo bom pra você que acompanha aqui. Deu passe lá no Jânio. Jânio faz o domínio. Fica com ela. Na oportunidade. Vai tentando avançar. Passe pelo meio. Ela fica ali tranquilo para o goleiro Tarcísio, que só acompanha. Segue o placar do jogo para você ligado aí, hein? Segue. 1-1. Goleirão Tarcísio. Sai jogando lá com o Zé Paraguai. Olha lá o Zé Paraguai. Bola para frente. Edilson. Deu aqui no Arildo. Arildo, vai avançando. Tenta o tapa lá no Jânio. Afasta a defesa. As horas vagas, a transmissão tem que virar goleiro também. Quase, quase que a bola vem aqui. Chegou, é duas cagivas oficiais aqui. É que o Edilson para a cobrança. Já mexeu na equipe ali. Entrou o Gilmar Melo, camisa número 16. Edilson. Bola ali pelo meio, tentou de calcanhar ali o Cobrinha. Já chega a marcação do Zé Paraguai em cima dele. Afasta, mas a bola fica com a equipe do despachante. Agradecemos a você que está com a gente aqui nesta noite, acompanhando aí mais de 25 feras ligadas aqui pelo Facebook e também aqui pelo YouTube. Sempre bom ter a sua audiência. Você que está assistindo aí, se você tirar um print da tela aí ou tirar a foto da sua Smart TV, você está concorrendo à camisa oficial do DAC, viu? Amanhã o Rômulo faz o sorteio e entra em contato com o ganhador. Se você marcar no Instagram, viu? Saiu o Tarcísio. Se você marcar no Instagram Jamilton B10, Rômulo Anunciação e DAC Oficial, você vai concorrer. Um print da tela aí, marca canal Rômulo Anunciação, Jamilton B10. Esquecer de alguém também não tem problema. Vai pro sorteio amanhã, a gente tá marcando tudo. Camisa oficial do DAC aí, que joga a vaga na Copa do Brasil aí, a semifinal e a final. Joga a vaga na Copa do Brasil e a vaga na final do Campeonato Estadual. Jânio. Vai do outro lado, vai avançando. Olha lá. Vai tentar o chute direto. Tarcísio soltou, olha o perigo. Ficou com ela, tranquilo, faz a defesa. Agradece a você que tá com a gente, o público vai chegando aqui. Bola pra frente, afasta ali o Batata. Já fica ali com o Edilson, camisa número 20. Virou o jogo aqui no Gilmar Melo. Faz o domínio, olha ali o Gilmar, deu tapa na frente. Tenta ali o Jorge. Bola pra frente, afasta de qualquer maneira ali o Zé Paraguai. Fica aqui com o Terrinha, vai ter que afastar. Vando, bola pra frente, fica tranquilo lá com o goleiro Hilton. 1-1 é o placar do jogo, garotão. Bola ali pelo meio. Edilson. Tenta direto. Vai ficando ali. Já chega a marcação. Tentava ali. Era o Cobrinha. Ela fica aqui em apenas lateral para a equipe do Atlético Veteranos. Vai vir substituição. Queria sair lá do outro lado. Vai ter a substituição aqui próximo, né? Senão vai tomar cartão. Bola pelo meio. Afasta ali o Batata. Já sobra com o Edilson de novo. Ele fica com ela, deu tapa aqui no Cobra.
Volta o jogo ali no Edilson de novo. Trabalha aqui agora com o Gilmar Mello. Meio substituição. Bola pelo meio. Fica tranquilo. Vai sair jogando. Tenta um tapa na frente. Wilson. Já recupera lá. Gilmar Mello. Tenta um tapa na frente. Mal no passe. Ela fica ali. Agora com a equipe do Atlético Veteranos. Vai tentando avançar. Boa jogada. Pode ser agora. Bateu pro gol ali. Era o Gelson que tentava. Ela passa o goleirão. E o Tom só acompanha. Segue 1-1 o placar do jogo. 1-1 o placar do jogo para você que confere. Vai ficar ali com o goleiro Hiltão. Um jogo muito comentado, né? Até agora. E 1-1 é o placar do jogo. Deu tapa aqui. Cobra. Vai tentar partir na velocidade. Mas aqui já afastou ali a defesa. Ele vai ficar aqui em lateral. Tem muita pressa aqui. Vai o Edilson para cobrança. O camisa número 20. Tem opção aqui o Jânio. Prefere ali voltar no Gilmar Mello. Ele volta o jogo, olha o perigo. Ficou ali com batata, perdeu, recuperou a equipe do Atlético. E aí, no último passe, já recuperou ali o Gilmar Mello. Tapa no meio ali com o Cobrinha. Ele faz o domínio, lá do outro lado. Avança lá pela lateral. Vai tentando o drible aí, acabou o campo, ela sai. Tá tranquilo lá para o chapéu, camisa número 5, vai sair jogando pela equipe do Atlético Veteranos. Veteranos de Laguna Carapã. Você que tirar um print da tela aí, ou tirar uma foto da sua Smart TV, estará com e marcar no Instagram, né? O DAC, ou marcar o Rômulo, Anunciação, Jamilton B10, você vai aí concorrer à camisa oficial do DAC. Quem sabe já no domingão você vai com a peita vestida para rumo à grande final do Campeonato Estadual. Vem ali a bola com a equipe do Atlético Veteranos. Pode ser agora. Tentou. Que isso, garotão? Era o Léo. O Eleutério. O Léo, né? Tentou ali o chute. É o Léo, né? É o Eleutério. Léo, ele falou. Para os mais íntimos é Léo. Eleutério. Bola pelo meio. Olha ali, tentou o passe. Vai chegando, bateu pro gol ali. Tranquilo, hein? Tiro de meta para o goleiro Tarcísio. Deu de bico ali o Cobrinha. A gente agradece a você que está com a gente aqui nesta noite. Noite aqui de Copa. Leve Max 5 aqui na Arena DMG. Uma de cada vez, a resenha é grande aqui na Copa Cinquentão. Bola pelo meio, vai avançando. Chegou ali o Léo e aí a falta do Léo ali em cima do Gilmar Mello. Falta para a equipe do DMG. Olha o Zago Léo aqui, boa noite. Boa noite, obrigado pela sua audiência no Facebook. E ali foi conferir, bateu pro gol Tarcísio. Foi conferir ali a chuteira do Léo ali, né? Bola pelo meio, deu tapa. Lá do outro lado, pro jogo, a equipe do despachante faz o domínio, Edilson pelo meio, vai tentar o tapa lá na frente, alcançou aqui o Jorge, afasta a defesa de qualquer maneira ali o Vando, vai mexer de novo aí o Vilmar, Claudemir Pereira, grande jogo, parabéns, narração, e Kleber, grande comentarista, Claudemir Pereira aqui com a gente, obrigado, obrigado pela sua audiência, vocês que estão tá com a gente aqui nessa noite especial de Copa Leve Max 50ão, uma homenagem aí, né, do Edilson, seu saudoso pai, seu tião, bola pelo meio ali com Jânio, deu no Edilson. Jânio de novo, vai tentando encontrar os espaços. Fechadinha agora a equipe do Atlético. O passe ali agora com o Gilmar. Foi pelo meio, afasta a defesa. Que isso, o Terrinha saiu, mas sobrou de novo. Volta ali, se recompõe a defesa do Atlético. Deu tapa. Vai sair jogando Zé Paraguai. Deu tapa ali pro Léo. Léo vai tentar o domínio, chega a marcação. Chegou ali o Cobrinha. Arrancou. Tomou na boa ali. Léo, já deu tapa. Ô, Gilmar Mello, Jânio. Jânio, camisa número 10. Deu no Gilmar de novo. Léo. Gilmar fica com ela. Deu tapa na frente. Pode ser agora. Olha a equipe do DMG. Vai ter que voltar ali o Jorge. Jorginho, né? Lá do outro lado. Tenta tapa aqui no Gilmar. Vai chegando a equipe do despachante. Se defende. A equipe do Atlético. Passou ali pelo Cobrinha. Lateral. Para quantos minutos jogados aí, ô Wagner? 20. Para 20 minutos jogados dessa primeira etapa, para você que acompanha aqui com a gente. Hoje sem atraso nenhum, né, Salim? 7h15, 7h15 começou o jogo. Quando dá aquela tolerância de 15 minutos, geralmente a galera pega os 15 minutos, né? Aqui tudo certo hoje no horário. Daqui a pouco tem Copa Libertadores. Tomara que o São Paulo perca, né? Mas eu acho difícil, né? São Paulo entende Libertadores que nem o Palmeiras. Grande jogo pela Libertadores daqui a pouco. A galera tá ligada também, né? Bola pelo meio.
tentou o passe, fica ali com o Terrinha. Terrinha já sai jogando. Tenta ali o chapéu. Terrinha faz o domínio, marcação do Cobrinha em cima dele. Trabalha o jogo aqui agora com o Euclides. Euclides, bola pelo meio, trabalha. Marcação do Jorginho já chega. Deu tapa aqui no Euclides de novo. Euclides. Marcação. Renan vai falando para a equipe chegar. Olha ali o Zé Paraguai, faz o domínio. Fica com ela. Deu tapa de novo, vai ficar tranquila com o Batata. Não pode se complicar ali o Batata. A marcação do Wilson chega em cima dele aí. Deu um tapa de segurança, né? Falou o quê? Eu vou jogar fora do perigo aqui. Top, top essa audiência com a gente aqui. Mais de 30 feras, né? Olha o YouTube aí, olha o Facebook aí. A gente agradece demais você. E manda o link pra galera. Vem pelo meio. Olha o... Deu uma fatiada ali, né? Só que tava... A defesa bem composta. Chegou ali o Zé Paraguai. Segue o jogo. Pediu mão, mas segue o jogo. Terrinha afasta de qualquer maneira ali o Terrinha. Não quer brincadeira. Esse aqui com o Gilmar. Já deu tapa aqui no meio. Com o Ivo. Camisa número 2. De volta aí pela equipe do técnico Renan. Vai trabalhar o jogo lá do outro lado. Vai avançando. Vem pro jogo. Olha a equipe do despachante aí. Vai trabalhando. Faz o domínio, Jorginho. Pode ser agora. Cobre. Bateu pro gol ali. A bola passa o goleirão. Tarcísio só acompanha. Segue 1-1 o placar do jogo para você ligado aqui no canal Rômulo Anunciação, para você ligado aqui também com a gente no Dourados Esportivo. Trabalha o jogo aqui agora com Euclides. E é o futebol que movimenta aqui a Copa Leve Max Cinquentão. Bola para frente. A galera vai chegando aí, o público vai chegando aqui na Arena DMG. Bola pelo meio, Cobrinha. Deu tapa lá do outro lado. Cobrinha de novo, deu opção, boa jogada lá no Jorginho, ficou lá pela direita, olha a equipe do despachante aí, deu tapa no meio, pode ser agora, Ivo chegou, afasta a defesa, e aí vem contra-ataque, Zé Paraguai faz o domínio, tem paciência, deu a bola lá do outro lado, vai avançando a equipe do Atlético Veteranos, vai tentar o chute direto, o Wilton só acompanha, ela passa, vai mexer aí, o Vilmar, vai sair aí o Wilson, e vai entrar o Ed. Para a transmissão é o Ed, ele falou, chama eu de Ed. Ed, chama eu de Ed, falou ali. Bola para frente, olha aí, vai ficar na disputa. E aí, chegou por baixo, melhor para o Gilmar, vai tentando avançar. Zé Paraguai tentou fazer o black ali, Gilmar fez uma graça. Bola pelo meio ali com Edilson, trabalha com Batata, Edilson de novo. Vai tentando sair para o jogo ali, agora a equipe do despachante Mato Grosso. Bola para frente, aí tranquilo o goleirão, Tarcísio fica com ela. Goleiro Tarcísio que participou diretamente, né, do jogo, do gol da equipe do Atlético Veteranos. Zé Paraguai. Deu de calcanhar ali o Zé Paraguai. Nosso jogo aqui com Euclides. Ele volta o jogo lá no Terrinha. O Terrinha falou o quê? Bola pra frente, mas deu certo. Olha o domínio ali. Zé Paraguai. Volta o jogo. Deu tapa no meio aí, pegou na mão, né? E aí o Euclides e o Zé Paraguai falam, calma, calma, vamos ter calma, gente, não adianta. Loucura aqui no setor defensivo, porque tá 1-1 o placar do jogo. Deu tapa pra frente. Afasta lá, fatiado o Edilson, pegou mascado na bola. Sobra com a equipe do Atlético Veteranos lá pelo lado esquerdo. Marcação do Batata em cima dele, chega lá o Carlinhos. Segue o jogo, segue o baile, falou o Aparecido. O jogo vem pra frente, vem ali a equipe do despachante, tem espaço agora com o Ivo. Ele tem espaço, tenta o passe na frente, fez o domínio, e aí no último lance, era o chute, perdeu a passada ali o Jorginho, e aí o jogo fica bom, o contra-ataque pode ser agora, chegou, saiu, o goleiro então soltou. Falta no goleiro, né? Falta no goleiro ali. Chegou atrasado ali o atacante da equipe do Atlético Veteranos. Jogando aqui com o Gilmar Mello, pelo lado esquerdo aqui da equipe do despachante. Para 40 pessoas com a gente aqui acompanhando esse grande jogo. Jogo bom, vem com a gente. Bola pra frente, olha ali, pode ser agora, bateu pro gol, Tarcísio, bem colocado ali, faz a defesa do goleirão. Deu a bola pra frente, ali fica com a equipe do Atlético Veteranos. O Ed pega, fica com ela, lá do outro lado, tem paciência, vai tentar fazer a jogada. Bola pra frente, passou, afasta de qualquer maneira. A gente agradece a você que tá com a gente. Deu uma travadinha aí, a gente... desculpa você devido às nossas conexões, tá, pessoal?
o tempo é meu, o senhor pode guardar o celular. Pode guardar o celular, por favor. Pode guardar o celular. Não pode celular. Aí o Nilson falou, ó. Não vai guardar o celular, por favor. Desculpa. O tempo é meu. Aí não pode ficar com o celular na mão, falou ali o Nilson para o Vilmar. Falou, Vilmar, por gentileza, guarda o seu celular que o tempo aqui é meu, falou ali o Nilson. Bola para dentro da área. Afasta ali de novo, mascado ali o Edilson. Afasta de qualquer maneira, ela fica lá em lateral. Já estamos aí praticamente nos acréscimos do jogo. 1-1 para você ligado. Estamos nos acréscimos aí. Uma quinta-feira muito quente aqui no município de Dourados. Olha lá a equipe do Atlético Veteranos. Bola pra frente, tranquila para o Wiltão. E agora sim, final do primeiro tempo em que o despachante tem um. E a equipe ali do despachante tem um, do Atlético tem um. Jorginho! Jorginho! Vamos ver se a gente consegue. Zé! Vou tentar falar ali com... Zé Paraguai. Zé Paraguai, que nas horas vagas é telespectador, hoje é jogador. Opa. Zé, jogo 1-1, você entrou ali ao decorrer da partida. Sim, cheguei meio atrasado, hein? É, tava na Coronel Ponciano, né? Tá tenso. Ô Zé, o que tem que melhorar a equipe pra tentar a vitória? O empate, né, num grande jogo tá bom, mas tá pra bom. Tentar a vitória, o que precisa? Não precisa acertar mais os passes e encostar mais a marcação. Nossa marcação tá muito longe. Eles estão jogando por quê? Porque nós estamos deixando eles jogar. Porque se nós encostar, eles não vão conseguir jogar. E nós sabemos jogar. É só acertar o passe e colar um pouquinho que nós faz o resultado. Beleza, boa sorte aí, Zé Paraguai. Já, já a gente volta. Galera ali, chamamos o Jorginho, talvez não escutou. Tá ali a equipe do despachante. Mas já a gente volta. Já a gente volta com todo o segundo tempo pra você aí. Já a gente volta. Fica ligado aí, hein? Na verdade, eu vou colocar o intervalo agora não. Eu vou dar um sinal para você que está acompanhando aí, viu? E depois você entra em contato. O primeiro que comentar, olha a pergunta, hein? Qual é a barbearia do seu estilo? Se você comentar aí o nome da barbearia do seu estilo, pode até zoar, mas tem que ser o nome da barbearia do seu estilo, você vai ganhar um corte de cabelo grátis. Se você comentar aí, qual que é a barbearia do seu estilo? Se você comentar, você vai ganhar um corte de cabelo grátis aí na GP Barbearia. Qual é a barbearia do seu estilo? Comenta aí. Se você comentar, você vai ganhar um corte gratuito aí, só entrar em contato com o Rômulo, beleza? Primeiro que comentar. Olha a pergunta, hein? Qual é a barbearia do seu estilo? É, o Fábio Bezerra, tava ligado, né? GP Barbearia, barbearia. Alô, Fábio Bezerra, entre em contato aí. Se tiver pra anotar, ou se tiver o contato do Rômulo. Já ganhou o corte aí. Essa é em Vila São Pedro, cara. Rapaz, é no distrito, mas a gente ganhou o sorteio aí. Não sei se você é de Dourados ou é dos distritos, mas é por ali, beleza? Só entrar em contato com o Rômulo ou comigo, Jamilton. Pode ser no Instagram, no Facebook aí, que a gente vai levar até você. Tava ligado aí, ó. Ganhou aí um corte de cabelo na GP Barbearia, a barbearia do seu estilo, BR-163, distrito de Vila São Pedro. A gente agradece aí demais a você que tá acompanhando com a gente. Pessoal, vamos de cálculo enquanto a gente não entra aí com a nossa leve propaganda pra você aí. Na noite de ontem, a gente teve aí, né, a vitória da vidraçaria Menezes ABB por 1-0 em cima do Júlio Fran, né, e depois a vitória do Loureiro por 2-0 em cima da equipe do Cativante de Rio Brilhante. Então vamos... Na verdade, tá atualizada essa tabela, viu? Tá atualizada sim, né? Eu acredito que tá atualizada sim, porque o Loureiro fez seu quarto jogo. Daqui a pouco, para que o Salim chegar aqui, a gente confirma. Mas o Loureiro fez seu quarto jogo. O Carlinhos tá aí online com a gente? Tá certo. O Loureiro jogou sua última partida ontem, chegou a 6 pontos, né? Então, tá desse naipe aí. Vamos para esse grupo A, né? Que são equipes que estão em campo. Ah, Fábio. Alô, Fábio. Beleza que não deu pra ver a foto aqui. Tá pelo Facebook, né? Tranquilo, Fábio. Vou entrar em contato com você. Já ganhou. Ganhou. Passou pela Vila São Pedro, já ganhou o corte. Mas aí a gente entra em contato, deixa liberado lá na GP Barbearia. Beleza, Fábio? Vai lá em Vila São Pedro cortar o belo. E ali, ué, quiser moicano, quiser corte novo, tem também, viu? Pedrão, amigo nosso lá da GP Barbearia. Então, pessoal, fica o seguinte aí, ó. A equipe do Atlético Veteranos entra nesse último jogo aí, no seu quarto jogo, né, com 4 pontos. E a equipe do despachante entra com 1 ponto.
tá, pessoal? Então essa tabela que a gente retirou ali diretamente do site Dourados Esportivo, tá? O próximo jogo que você vai acompanhar é Cada e Casa Nova, confere aí. A equipe do Cada tem 2 jogos e 4 pontos, né? Uma vitória e um empate. E a equipe do Casa Nova, que isso? 3 jogos e 3 vitórias, 9 pontos. Um grande jogo você vai acompanhar daqui a pouco, hein? Já vai retornando ali as equipes, deu nem tempo pro intervalo. Deixa o intervalo pro intervalo de jogo, né? De um jogo pro outro. Aí a gente vai colocar aí, né, as promoções também. Essa promoção que a gente tem aqui, que eu vou colocar na tela pra você. Olha aí. Se tudo der certo, meu Palmeiras vai ser campeão domingo. Se tudo der errado, vou dormir triste, né? Final do Paulistão, você pode comprar a sua camiseta lá na MG Esportes. Grande Gessler aí, patrocinador oficial também aqui do canal Rômulo Anunciação. Final do Paulistão é na MG Esportes. Olha lá, ó. Camisa a partir de R$35. É muito barato, né? Com os patrocinadores oficiais. Inclusive, a camiseta eleita é a camiseta mais bonita do mundo. Essa verde com dourada aí, ó. Não sou eu que estou falando, viu? Foi eleita. Sem clubismo. Então é na MG Esporte que você vai ter ali essas promoções, camisetas aí a partir de R$35. Grande abraço a toda a galera aí da MG Esporte. Obrigado sempre pelo apoio. Vamos voltar para o segundo tempo aí para você que acompanha com a gente. Vai voltando ali a equipe do Atlético Veteranos. Está ali também a equipe do despachante. A gente agradece a você que está com a gente aqui nesta noite de futebol. E a saída de bola ali, a equipe do Atlético Veteranos. 1-1 é o placar do jogo para você que confere. Um baita jogo, né? Pegado, disputado. De um lado esquerdo aqui o Vilmar, do outro lado direito ali o Renan, pela equipe do despachante Mato Grosso. É, voltou ali o Terrinha. O Terrinha que vinha fazendo a boa partida, né? Não tinha como, viu? O Vilmar falou: Terrinha, você vai ficar no banco. Tava fazendo a boa partida, né? Terrinha, camisa número 4. Será? Falou, não tem outro, então vai você mesmo, Terrinha. Que isso? Os corneteiros de plantão aqui. Bola pelo meio, tenta a jogada ali o Ed. Sai jogando ali a equipe com o Paulo, autor do gol. Olha ele lá. Tenta a jogada, saiu jogando o chapéu. Ela fica lá com o Ivo do outro lado. A equipe do despachante, bola pra frente. Vai tentando chegar ali, João Saldiver, trabalha com cobrinha, recuperou legal aqui, olha o Zé Paraguai, faz o domínio, tenta o passe lá na profundidade, vai saindo jogando a equipe do Atlético Veterano, tentando encontrar o espaço, recuperou ali o Ivo. Sua audiência é muito importante aqui com a gente. Agradecemos aí Fábio Bezerro, o Fábio, que ganhou um corte de cabelo, hein? Vai fazer um moicano lá na Vila São Pedro. Vai com o Pedrão da GP Barbearia, barbearia do seu estilo. Bola pra frente, bateu pro gol ali, a bola passa. Só acompanha ali o goleirão Tarcísio. O goleirão Tarcísio que tá com a camisa do Alviverde imponente, olha lá, ó. Aquela uma. Que isso, garotão. Voltou, era pra voltar a bola lá pro goleirão Tarcísio. Quem tava aqui era o camisa 12, o Israel, né? Agora sim, vai sair jogando ali. É o segundo tempo de jogo pra você que acompanha aqui com a gente. Você que tá na sua Smart TV. Você que tá aí no seu smartphone. Galera que tá assistindo aí, ó. Tira um print da tela. Sai jogando ali. Ou tira uma foto da sua Smart TV, você que tá pela televisão. E aí, marca lá no Instagram Rômulo, ou eu mesmo, Jamilton B10, esse print da tela do jogo. Que amanhã, cedinho, você vai estar concorrendo a camiseta oficial do DAC, viu? E aí você já vai com a peita vestida para a semifinal do Campeonato Estadual aqui em Dourados, no Douradão, próximo domingo. Olha lá a equipe do despachante! Chegou atrasado ali, era o Terrinho, o Vando. Falta ali em cima do Cobrinha. Falta perigosíssima. Na verdade, falta em cima do Arildo, né? Falta ali para a equipe do despachante, cartão amarelo. Vamos ver ali para quem foi o cartão. Cartão amarelo ali. Olha lá, Wagner. Camisa número 2, cartão amarelo, foi ali para o Vando. Cartão amarelo para o Vando. Ele que chegou atrasado ali, né? A gente até falou o Terrinho, mas o cartão foi ali para o Vando. Vem falta perigosíssima para a equipe do despachante. Início de segundo tempo. Olha o perigo ali. Preocupação total do goleirão Tarcísio. Vai formando ali a sua barreira. Olha o perigo. Tá ali o Júnior. Tá ali também o Paulo, autor do gol. Vamos ver quem vem. Vem chumbo grosso ali para a meta do goleirão Tarcísio. Vai tentar direto. Pode ser direto, falou o Nilson. Olha ali o Júnior. Será? Vai bater pro gol. Explodiu na barreira. E aí sentiu ali, hein? Pegou nas costas ali. Sentiu o golpe ali, hein? E aí vem substituição. Entra o Ivo e sai ali o Júnior, camisa número 19.
E aí vai dar bola ao chão aqui, né? Bola ao chão. Cobrinha. Já volta o jogo ali no Batata. Trabalha o jogo aqui agora com o Ivo. Bola pra frente. Faz o domínio. Vai sair jogando ali a equipe do Atlético Veterano. Zero Gelson. E aí falta em cima do Gelson. 1-1 é o placar do jogo pra você que confere aqui com a gente. Canal Rômulo Anunciação. Dourados Esportivo. Obrigado. Obrigado sempre pela sua audiência. Bola pra frente. Tranquilo, Wilton só acompanha. Ela vai ficando lá em apenas tiro de meta para o goleiro Wilton. 1-1 é o placar do jogo. Você já conferiu a tabela completa aí na noite de ontem. Tivemos aí a vitória da Vidraçaria Menezes Abreu por 1-0 em cima do Julifran. O Loureiro venceu a equipe do Cativante de Rio Branco por 2-0. Bola pra frente, deu tapa, faz o domínio. Fica lá do outro lado, vai sair pro jogo a equipe do despachante, vai tentando o gol aí. Bola pelo meio, afasta Zé Paraguai de qualquer maneira. Um jogo muito bom pra você que confere. O Flávio vai falando ali com o Renan. Vamos acertar, vamos acertar, vamos time. A galera do despachante falando ali. Vem cruzamento pra dentro da área, tentou de cabeça, afasta a defesa. Fica ali pelo meio, tentou ali no Ed, chega a marcação do Batata. Já faz o domínio, vai sair jogando a equipe do Atlético Veteranos. Bola pra frente ali do Israel. Ficou um tapa ali no Ivo. Ela já fica aqui agora com o Cobrinha. Ele vai avançando na oportunidade. Tem um espaço, já chega a marcação do Wanda em cima dele. Cobrinha de novo, volta o jogo. Não pode bobear ali. Recuperou a equipe do Atlético Veteranos. Tenta sair jogando. Ela espirra. Em cima do lance ali o Aparecido. Ela fica em lateral para a equipe... Fica ali em lateral para a equipe do despachante. Tapa ali no meio para o Ivo. Vai tentar a jogada. Não pode bobear o contra-ataque. Vem a equipe do Atlético Veteranos. Pode ser agora na oportunidade. Bateu para o gol! Gol! É do Atlético Veteranos! Foi ali, Gelson, camisa número 7, pro fundo do barbante. Aí sentiu o capitão. Após o gol, 2-1. Vira o jogo, a equipe do Atlético Veteranos aqui na Arena DMG. Um jogo daqueles, né? Vinha a equipe do DMG, do despachante. Vinha. E aí, num contra-ataque fatal, 2-1 para a equipe do Atlético Veteranos. 2-1, vira o jogo. Vai tentando sair lá a equipe do despachante. Que é isso, hein? Como é o futebol, né? Vinha pro jogo aqui a equipe do despachante num contra-ataque fatal, fulminante ali. A equipe do Atlético Veterano chega aí a 2-1. Um bom resultado, né? Um bom resultado. Equipe que não se acanhou, né? Na pressão ali, conseguiu. Tarciso. Bola aqui no Ed. Ed faz o domínio. Marcação do Batata em cima dele. Deu tapa ali, Wilson. Ed. Chega ali o Cobrinha e aí vai ficar tranquilo ali, deixando em tiro de meta para o goleirão Hilton. Vai sair jogando. Mais uma vez, pessoal. Lembrando aí, vamos ver essa jogada. Batata, volta lá. Setor defensivo. Se você tirar um print da tela aí e marcar no Instagram o DAC Oficial, Jamilton B10 ou Romulo Anunciação, você já está concorrendo amanhã de manhã em uma camisa oficial do DAC, né? Quem sabe você já vai com a peita oficial aí no Estádio Douradão no próximo... No próximo domingo, campeonato estadual. Tenta chegar a equipe do despachante. Volta todo o jogo. Olha aí, vai tentando ali. O Ivo bateu pro gol. O goleiro Tarcísio só acompanha. Aí o Vilmar vai falando, sem pressa, goleirão Tarcísio. Estamos vencendo, agora sim. Bola pra frente, deu aqui no Ed. Tentou o domínio, ela fica ali com o Batata. Olha ali, Ed, um tapa na frente. Vamos ver se o Wilson chega. Afasta de qualquer maneira ali o Batata. Já fica ali pelo meio a equipe do despachante. Tenta ali com o Cobrinha, tentando encontrar os espaços. Fechadinha agora a equipe do Atlético Veteranos. Trabalha aqui agora com o Ivo. Ele tem o Flávio aqui na opção. Flávio já faz o domínio. Volta todo o jogo lá no Batata. Cobrinha veio buscar. Vem a equipe do despachante querendo buscar um empate. Marcação em cima dele. Tenta a bola lá no João Saldívar. Ele vai tentando o domínio. Tenta fazer a jogada lá individual. Terrinha chegou. Ganha ali o lateral. Vai sair jogando ali em lateral a equipe ali do Atlético Veteranos. Estamos aqui diretamente da Arena DMG para você ligar aqui com a gente. E aí? Reversão, né? Quem tentava ali era o Israel, reversão, né? Ali para a equipe do despachante.
Ali o Flávio para a cobrança. 2-1 placar do jogo para você que confere aqui com a gente. Deu tapa ali no meio. Vai tentando chegar ali o Arildo. Bola com o Flávio. Passe no meio. Tenta. Ganha escanteio. Escanteio para a equipe do despachante. 2-1 placar do jogo. De virada. Vai vencendo aí a equipe Atlético Veteranos. Veteranos de Laguna Carapã. Vem ali escanteio. Tenta ali o Flávio para a cobrança. Vai chuveirar para dentro da área. Chuveirou de cabeça! Que isso, Ivo? Quase um chute ali. E defesaça do goleiro Tarciso. Vai segurando aí a vitória para a equipe do Atlético Veteranos. Já deu tapa para frente, ela vai passando em apenas tiro de meta ali para o goleirão Hilton. Substituição. Vai entrar aí o Gonçalves, camisa número 6. E vai saindo o Israel pela equipe do Atlético Veteranos. Substituição aí do técnico Vilmar. Vem pelo meio ali o Batata. Trabalha aqui com o Flávio. Tentava o passe no meio. Já recupera ali o João Saldívar. Trabalha o jogo. Vai avançando. Bateu pro gol. Tarciso, tranquilo, em dois tempos ali. Fica com ela. Vai sair jogando sem muita pressa ali. O goleirão Tarciso vence por 2-1. Já deu o bico. Pra frente. Tenta lá o Ed. Afasta a defesa. Ganha a lateral. Viu o Mar sempre falando, sem pressa ali, falando pro Vando. 2-1 o placar do jogo pra você que confere aqui com a gente. Ela fica lá em lateral, vai tentar chuveirar pra dentro da área. Foi isso que ele fez, afasta a defesa. Ela vai ficar lá em escanteio. Escanteio para a equipe do Atlético Veteranos, Veteranos de Laguna. Mais uma vez, pra você que tá aí acompanhando, se você tirar um print da tela, ou você tirar uma foto da sua Smart TV e marcar no Instagram em Rômulo Anunciação, ou Jamilton B10 ou DAC Oficial, você vai estar concorrendo amanhã cedinho, né? Uma camisa oficial do DAC aí para a semifinal do Campeonato Estadual. Cruzamento na área, tentou ali o camisa número 6, que é o Gonçalves, ela fica tranquila ali para a equipe do despachante Mato Grosso, já sai jogando. Já fizemos um sorteio, Fábio Bezerra ganhou um corte lá na GP Barbearia, barbearia do seu estilo. Bola pelo meio, vai chegando. Deu tapa. Fica ali agora, Gonçalves, afasta de qualquer maneira, faz o domínio aqui, o Ivo pela equipe do despachante, vai tentar ir pro jogo, vem várias substituições agora aí pela equipe do despachante, bola pra frente, João Saldivo faz o domínio aí, toque na mão dele ali, ela fica tranquila. O Vilmar pediu tempo agora ali pro Nilson e falou, agora eu aprendi, professor, tá tudo certo. A bola fica lá com o goleiro Tarciso. Tarciso, fez o quebra pra frente, pra ninguém, vai ficar tranquilo lá para o goleiro Hiltão. Vai voltando aí o Júnior no lugar do João Saldívar. Tá entrando aí o Júnior, vai saindo o João Saldívar. Batata, bola pelo meio. Vai tentando trabalhar, volta o jogo ali com Batata de novo, camisa número 3. Tenta o tapa aqui na frente, boa jogada, faz o domínio ali o Jorginho. Boa jogada aqui pelo meio, tenta o empate, vai tentar bater pro gol de canhota. Pegou mal nela o goleirão Tarciso, só acompanha. Vai saindo aí o Ed e vai entrando camisa número 10, que é o Cavaco. Sem muita pressa a equipe do Atlético Veteranos, para mais de 40 feras com a gente. Você que está nos acompanhando, mais uma vez um recadão aí, viu? Um recadão aí, se você tirar um print da tela, uma foto aí da sua Smart TV e marcar Rômulo Anunciação, Jamilton B10. Amanhã já é uma camiseta oficial do DAC aí. Um abraço aí pro presidente Marcos, né? Uma camisa oficial e talvez você já vai com a peita nova, né? Para o grande jogo aí, quem sabe Dourados retornando aí à Copa do Brasil, né? Se vencer o Corumbaense aí no próximo domingo no estádio Douradão. E a torcida do DAC que vai estar em peso lá no estádio Douradão. Torcida de Dourados. Vai chegando ali a equipe do despachante, afasta a terrinha de qualquer maneira. Se é Paraguai, deu de peito, mas ela sobra lá no Jânio. Deu tapa no meio aqui com o Júnior. Júnior faz o domínio, vai tentar a jogada, bola pra frente. Tenta o domínio, e aí falta nele. Falta lá em cima do Edilson. Falta lá em cima do Edilson, falta perigosíssima ali para a equipe do despachante fazer a cobrança. Quer o empate, preocupação agora da equipe do Atlético Veteranos. Um jogo muito bom para você que acompanha. Saiu dois gols cedinho no primeiro tempo, né? E depois no contra-ataque fatal da equipe do Atlético Veteranos. De virada vai vencendo por 2-1. Quem que vai lá pra bola?
Vamos ver quem vem. Tá lá o Jânio. Tá lá o Edilson também. Deu tapa no Edilson. Voltou o Jânio. Bateu pro gol. Houve desvio. Ela passa ali para escanteio. Escanteio aqui para a equipe do despachante. Já deu tapa aqui no Júnior. Júnior trabalha o jogo. Vai tentando a marcação. Já chega em cima dele. É do Cavaco. Júnior tenta encontrar o espaço. Vai ter que voltar todo o jogo. Trabalha no meio. Veio buscar aqui o Batata. A marcação já vem em cima. Júnior. Volta todo o jogo ali no Batata. Olha ali a marcação em cima do Chapéu. Chapéu recuperou. Olha aí, vem pro jogo. Mal no último passe. Já recupera ali o Gilmar Melo. Vai sair pro jogo. Deu o tapa lá do outro lado. Vai avançando. Bola pelo meio. Faz o domínio ali o Jorginho. Marcação do Terrinho em cima dele. Trabalha o jogo lá com o Jânio. Fica dramático o jogo agora porque vence a equipe do Atlético. Precisa buscar aí esta vitória da equipe do despachante para ainda sonhar com a classificação. Vai lá com o Jânio. Deu tapa aqui no Edilson, camisa número 20. Faz o domínio, marcação do Cavaco em cima dele. Deu tapa pra frente, pode ser agora. Vai chegando o desvio, tranquilo. Tarcísio ali, sem muita pressa. Fica com ela. O goleirão Tarcísio vai sair jogando ali pela equipe do Atlético. E já deu um tapa de qualquer maneira, ela foi longe aqui. Vai mexer de novo aqui. Viu, Mar? Vai sair ali o Zé Paraguai, vai entrar o camisa número 7, Gelson. Jânio, trabalha o jogo. Júnior, deu tapa. Edilson, Júnior, chega a marcação. Afasta, falta ali, aparecida em cima do lance. Dourados Esportivo, Kleber Soares, grande Jamilton, estamos de serviço, mas estamos aqui na audiência. Alô, Kleber Soares. Salim já fez o seu serviço hoje de fotógrafo, gandula e agora está aqui como organizador. Kleber Soares hoje de serviço aí na Prefeitura Municipal de Dourados, né? Mas aí na audiência acompanhando esse grande jogo aqui com a gente. Olha aí o Edilson. Passou na velocidade aqui, mas ele tentou a bola no Júnior. Vai ficar tranquilo lá com o Terrinha. Terrinha sai jogando. Gonçalves não pode bobear. Ela sai aqui em lateral. A equipe do Loureiro chegou a 4 jogos ontem, né, o Salim? Encerrou a participação na primeira fase classificada, né? Então tá atualizadinho o Dourado Esportivo lá pra você que confere com a gente. Vai bater pro gol. Ele fez 6 pontos, né? Passate de Souza falando, bora, bora, Atlético. Tô aqui na torcida. Alô, Passate, o homem do gole. Tamo junto, obrigado pela sua audiência aqui com a gente no Dourado Esportivo. Bola pra frente, tenta aqui o Ed. Não deu ali pro Gelson, né? Vamos ver o 7. Fica ali com o Cavaco, bateu pro gol, a bola passa, houve desvio ali, que é isso, o Cavaco camisa número 10, com confiança, né? Com confiança bateu, ela passou ali próxima à meta do goleiro Hilton, ganha escanteio a equipe do Atlético Veterano com 16 minutos jogados. Tá difícil a vida da equipe do despachante Mato Grosso. Cavaco vai pra cobrança, vai tentar o chuveiro lá pra dentro da área. Bola pra dentro da área, tentou e o Hilton no susto ali, que é isso, goleirão? Quem chegava lá era o Ed, camisa número 14. Jairzão aqui com a gente. Bola pra dentro da área. Tentou de cabeça, que isso? Quase, quase contra ali. Ia chegando. Opa, chegou aqui um brinde misterioso, hein? Nós sorteamos hoje um corte de cabelo lá na GP Barbearia, Vila São Pedro, barbearia do seu estilo. Cabeceou ali o Ed, ela passa. Vai mexer aqui na equipe do despachante. Goleirinho sai jogando lá com o Jânio. Jânio deu tapa ali no Gilmar Melo. Marcação em cima dele. Gonçalves fez que ia, mas não foi. Sobra aqui com a equipe do despachante. Edilson faz o domínio. Tenta encontrar o espaço. Fechadinha só o Ed agora lá na frente. Vem lateral aqui. Edilson trabalha, Gilmar, Edilson de novo, marcação toda fechadinha, equipe do Atlético Veteranos vence por 2x1 de virada. Jânio deu tapa agora lá no Batata, olha a equipe aí, vem a equipe do despachante, bateu pro gol, afasta Gonçalves de qualquer maneira, e aí foi todo mundo, sobra sozinho aqui pro Ed, faz o domínio e ali perdeu ali a passada, ele foi jogar pra trás ali o Ed, vai mexer, saiu o Batata dentro da camisa número 21, esse não está na nossa relação. Carlinhos, camisa número 21, está aí pela equipe do despachante. Jânio, lá pelo lado esquerdo, faz o domínio. Deu tapa ali, Edilson. Vai bater pro gol.
Teve desvio, vai sair o goleiro Tarcísio, afasta Gonçalves, escanteio. Escanteio para a equipe do despachante, vamos ver o que vem aí. Vai tentar chuveirar na área. Vamos ver o que vem aí. Preocupação do goleiro Tarcísio, passou por todo mundo, Edilson de cabeça, Tarcísio! Faz a defesa ali, o goleirão ligadaço em duas oportunidades, duas grandes defesas em bola alçada na área ali pela equipe do despachante. Tá ligado ali o goleiro Tarcísio. Vai segurando essa vitória para a equipe do Atlético. Vem ali cruzamento para a área, passou por todo mundo, tentava aqui, ela fica em apenas lateral, lateral para a equipe aqui do Atlético, bola para frente, aí perdeu, aí não, garotão, reversão, né? Deu tapa aqui com o Jânio. Acredita demais a equipe do despachante. Jânio vira todo jogo lá no Edilson, faz o domínio. Chega a marcação em cima dele. Ele volta todo jogo, deu tapa. Vai tentar o domínio. Tentar fazer a jogada, a marcação em cima dele. Ganha escanteio, escanteio. Mais um escanteio para a equipe do despachante, que acredita ainda no empate para ainda sonhar com classificação. É o próprio Edilson que vai lá para a cobrança. Preferiu ali o escanteio curto ali com o Júnior, já recuperou, olha aí, vem contra-ataque de novo para a equipe aqui do Atlético, passou o Gonçalves aqui na velocidade, Ed, volta todo jogo lá no setor defensivo, vai sair jogando agora com o Vando, deu tapa, perdeu ali no meio, recuperou, Edilson deu a bola aqui agora no Júnior, pode ser agora, vai levando, deu tapa, bateu pro que isso, garoto, chutou impressado ali, perdeu o Jorginho, teve a oportunidade ali na hora de dar um chute ali. Ele imprensou a bola no chão e não conseguiu fazer o gol. Bola pra dentro da área, mais uma. Passou lá pelo Jânio. Vai ficar ali, hein? Lateral não, recuperou. Conseguiu ali o Jânio. Mexeu de novo aqui. É o Euclides pela equipe do Atlético Veterano. Vem pro jogo ali o Edilson. Fatiou pra dentro da área. Afasta a terrinha de qualquer maneira. Segue 2-1 o placar do jogo, para mais de 40 pessoas acompanhando com a gente. Uma rodada decisiva, equipes que vão chegando a 4 jogos aqui na Copa Leve Max Cinquentão. Olha para dentro da área, faz o domínio, olha ali o Jorginho, tentou a passada. Terrinha, afasta de qualquer maneira. Terrinha zagueira de verdade, né? Coelho não tem brincadeira. Goiano por 2-1. Vai tirando tudo ali no setor defensivo da equipe do Atlético Veteranos, Veteranos de Laguna. Vem pro jogo, Júnior, deu o tapa, saiu o goleiro Tarcísio, vai sobrar aqui com o Wilson. Ele vai tentar sair jogando pelo meio, faz o domínio ali o Cavaco, chega a marcação. Faz o domínio, vai tentar encontrar o espaço. Olha o passe no meio, que jogada! Wilson faz o domínio e aí perdeu a passada ali o Wilson. Fica aqui tranquila. Eu falei certo, viu? Mas a jogada aqui. Bola pelo meio, Jorginho. Bola fica lá do outro lado, agora com Jânio. Pelo meio, Edilson deu tapa, Tarcísio tranquilo, faz a defesa e faz aquela pose o goleirão, né? Vai ganhando tempo ali a equipe do Atlético. Aí o Aparecido vai falar, vamos Tarcísio, vamos pro jogo. Está em campo ali o Euclides. Tentou o Ed de cabeça, vai ficar ali com o Wilton tranquilo, o goleirão da equipe do despachante. Já deu tapa aqui agora. Tá com o Salim. Bola aqui pelo meio. Ivo. Vai chegando ali. Deu tapa no meio, faz o domínio. Volta o jogo, pode ser agora. Bateu pro gol, a bola passa tranquilo ali. O goleirão Tarcísio só acompanha. Sentiu lá o Tarcísio. Ah, lá goleiro argentino, né? Agora o Tarcísio. Olha lá, sentiu o goleirão, vai precisar de atendimento. 2-1 de virada, vai vencendo a equipe do Atlético Veteranos. Bom jogo para você que acompanha aqui com a gente. Hoje nosso amigo Fábio Bezerra já ganhou um corte lá na barbearia, GP Barbearia lá no distrito de Vila São Pedro, barbearia do seu estilo. Agora quando o Fábio for descer para a praia, né, ele vai passar por lá, vai com o cabelo grande. Falou, vou passar ali na Vila São Pedro que eu tenho que cortar o cabelo. Bola ali pelo meio, afasta Edilson, vai ficar aqui pelo meio. A jogada, faz o domínio, tenta encontrar o espaço, a equipe do despachante. Vai avançando, marcação do Cavaco em cima dele, deu tapa lá no Jorginho. Jorginho segura ela, volta todo o jogo aqui no Gilmar Melo. Deu tapa na frente, Terrinha afasta mais uma lá o zagueirão da equipe do Atlético Veteranos. Já fica lá em lateral. Um bom jogo, quer um empate para ainda sonhar com a classificação, porque a derrota complica demais a vida da equipe do despachante. Edilson volta, trabalha aqui. Jânio, Gilmar Melo. Faz o domínio. Gonçalves na marcação, fica ali com o Edilson de novo. Volta ali no Jânio, vai tentando sair jogando.
Fez o drible, trabalha lá com o Edilson, bola no meio, pode ser agora, vai chegando, passe muito forte. Aí passou por todo mundo. O goleirão Tarcísio fica tranquilo lá que vai sair jogando pela equipe do Atlético Veteranos. Daqui a pouco tem Cada e Casa Nova. O Cada com uma vitória e um empate. E a equipe do Casa Nova com três vitórias. Vem pro jogo. Ali agora a equipe do Atlético. Ela tentava o Ed, ela fica aqui em lateral. De aproveitamento. A equipe do... com 100% nessa linha, Vidraçaria Menezes e o Casanova, né? Cruzamento para dentro da área e o Tão faz a defesa. Ivo deu tapa ali no Jorginho, faz o domínio, pode ganhar agora na velocidade, vai chegando, deu um totozinho ali para frente, em cima dele o Terrinha, bola para dentro da área, não, tranquilo ali para o goleiro Tarcísio. 24 minutos jogados, chegamos aí ao último minuto aí do tempo regulamentar, mais os acréscimos, né, ali por conta do Aparecido e por conta do Nilson. Júnior deu tapa, acredita ainda a equipe do despachante, lá do outro lado trabalha com o Gilmar Melo, deu tapa de novo ali no Ivo, Ivo tem a opção, pode ser agora, olha a equipe do despachante, pode ser agora, sobrou, vai chegando, bateu pro gol, explode lá no Gonçalves, chegou de novo aqui, já recupera aqui o Wilson, bola pelo meio, tenta a jogada, não pode bobear, vai ter que virar o jogo, voltou, afasta de qualquer maneira e deu certo, olha aí o domínio do Wilson, tentou ali o Ed, fez a tabelinha, Wilson de novo, segura ela, virou, encontrou o espaço lá do lado direito, vem pro jogo, olha ali a equipe do Atlético, tentando ser cirúrgico, bateu pro gol, a bola passa. Richard, boa noite, Jamilton, boa noite, Richard, obrigado aí pela sua audiência. Mais uma noite de futebol aqui na Cinquentão. Galera que tá nos acompanhando aí, se tirar um, vai chegando, olha a equipe lá do despachante, pode ser agora, bateu pro gol, Tarcísio afasta a defesa, quase, quase. Fábio Bezerra falando, excelente narração, parabéns, Jamilton. Valeu, Fábio, tamo junto. Cruzamento pra dentro da área, passou por todo mundo. Vai ficando lá do outro lado. Chegamos aí no fim do tempo regulamentar, já estamos nos acréscimos. Vai entrar Zé Paraguai pro jogo, saiu o Wilson. Olha a equipe do despachante, fica com a equipe do Atlético. Olha aí o contra-ataque, o Zé Paraguai ficou livre aqui. Olha a jogada, vem a equipe do Atlético Veteranos. Já se recompõe a defesa agora do despachante. Vira todo o jogo lá do outro lado e aí não alcança. Pessoal, você que tá assistindo aí, se você der um print na tela... ou você tirar uma foto da sua Smart TV e marcar Rômulo Anunciação, Jamilton B10 e o perfil oficial do DAC, você vai concorrer uma camisa oficial do DAC. E quem sabe você já não vai com a peita, né? Para o jogo decisivo aí do próximo domingo contra o Corumbaense, né? Valendo vaga na Copa do Brasil e valendo também a vaga na grande final do Campeonato Estadual do Mato Grosso do Sul. Boa noite, Jamilton. Que horas o cada joga? Daqui a pouco, após esse jogo, daqui 5 minutinhos. Bola pra frente ali. E a tábua de amarela passa. A equipe do Atlético Veteranos vai chegando a vitória por 2-1 de virada. Para a felicidade ali do técnico Vilmar. Sai jogando a bola ali pelo meio. Avança a marcação. Chegou. Olha lá o Jânio. Não desiste o despachante. Bola pelo meio. Afasta Gonçalves de qualquer maneira. Quase, quase é chegando, hein? Vai chegando de novo. Olha ali. Bateu pro gol! Que isso? Professor, tem professor, já deu. Eu tô sem celular agora. E aí? Deu lateral. Já segue aqui com o Ivo, não entendi a jogada. Bola pra dentro da área de cabeça. Ela passa por todo mundo. E é chegando ali a equipe do despachante Mato Grosso. Perderam o gol, hein? 2-1 no placar, sobre aproveitar todas as oportunidades a equipe do Atlético Veteranos, inclusive o segundo jogo no contra-ataque fatal. Galera que tá acompanhando aí mais uma vez, se você tirar um print da tela do seu telefone ou tirar uma foto da sua Smart TV, você já concorre e marcar no Instagram, né? Jamilton B10, Rômulo Anunciação. Opa! Colocou a mão na bola aqui, vai ser... vamos ver qual que é a cor do cartão que vem pro camisa número 13 ali, né? Cartão amarelo. Qualquer um que você marcar aí, Jamilton B10 ou Rômulo Anunciação, você vai concorrer amanhã cedo já. Bola pra dentro da área, passou por todo mundo. Você vai concorrer aí a camisa oficial do DAC, próximo domingo, né? Estádio Douradão, valendo vaga na grande final do Campeonato Estadual. É só marcar aí no Instagram, dando um print na tela, ou você aí tirando uma foto da sua Smart TV.
Gilmar Mello. Tapa na frente. Faz o domínio ali. O Jorginho, marcação em cima dele. Olha o Terrinha ali, recuperou na bola o Terrinha. Já deu tapa no meio, Zé Paraguai, fica com ela. Zé Paraguai deu passe, chega ali a marcação. Pede o fim do jogo aqui o técnico Vilmar. Deu a bola aqui agora no Cavaco. O Jane em cima dele. Esse Vilmar é meu treinador e presidente. Estou na Vidraçaria Menezes, mas sou Atlético no Cinquentinha. Alô, Passat, mandando aquele alô e torcendo aí pela equipe do Atlético. Volta todo o jogo e agora sim, final de jogo, chega a vitória a equipe do Atlético, o Veteranos. Fica com a gente aí, viu, que já a gente volta para Cada e Casa Nova, o Cada com uma vitória e um empate e o Casa Nova com três vitórias, três jogos e três vitórias. Já a gente volta, fica ligado aí.
Fala pessoal, estamos de volta aí para mais um grande jogo para você que vai acompanhar com a gente. E nem só de trampo vive um homem, né, cara? Olha aí que eu ganhei do NSA Posto de Molas, né? Posto de Molas, Nossa Senhora da Aparecida, nosso amigo Jair lá de Vila São Pedro, né? Amante do Esporte Clube São Pedro, deu um copo oficial aí pra gente, né? Com a marca da sua empresa. E junto aí, sente a inveja aí, Rômulo, Distrital News, com meu nome, Jamilton Barbosa, né? A gente agradece aí demais o reconhecimento da galera. Valeu, grande Jair aí do distrito de Vila São Pedro. Dá pra tomar uma gelada amanhã, né? Amanhã vai ter um triangular lá em Vila Vargas. Aí já tá convidado, viu? Vai ter churrasco, vou deixar só Coca-Cola separada. Tá beleza amanhã? E música ao vivo, viu? Se você quiser ir, tá convidado. Amanhã, lá na pizzaria do Tchê com Clayton Richard, vai fazer um sertanejão animado pra gente. Após um triangular às 19 horas, a gente vai estar lá daquele jeito, naquele modelo. É a galera do futebol lá em Vila Vargas, né? Os conhecidos. Luciano, já marquei no Instagram, hein? Quero essa camiseta. Amanhã, viu? O Rômulo vai... Sabe aquele sorteio daquele torneio raiz, ô Luciano? Vai colocar tudo dentro da cumbuca. E aí, o papelzinho que sair de todas as pessoas, desde a quarta-feira a gente tá com essa promoção. Não tinha muita gente não, viu? Marcando no Instagram. Desde quarta-feira na Liga Futsal a gente tá fazendo sorteio. Então amanhã cedo, sem falta, o Rômulo vai fazer esse sorteio da camisa oficial do DAC, né? E quem sabe já no... No próximo domingo você já não vai com a peito oficial do DAC aí, né? Será que teremos Dourados de volta à Copa do Brasil, hein? Vale vaga, hein? E também numa final de campeonato estadual, né? É o DAC representando o município de Dourados. Agradecemos demais aí ao presidente Marcão aí do DAC, né? Pelo esse presente ao canal Rômulo Anunciação pra gente fazer um sorteio pra galera que nos acompanha, né? Hoje o meu amigo Fábio Bezerra já ganhou um corte de cabelo aí. Ainda bem que ele não é careca, né? Ganhou um corte de cabelo lá em Vila São Pedro, GP Barbearia. Barbearia do meu amigo Pedrão. Não faz milagre, né, Jair? Mas pelo menos deixa a gente na régua, né? Eu que tô ficando calvo aí, tá complicado, viu? Boa, Jamilton. Para narrar uma Champions League, que é isso, hein? A diferença é a conta bancária, né, bicho? João Pedro, manda aí, um abraço. O Valmir, o jogador lá do Julifran. Ele está acompanhando a transmissão. Alô, Valmir. Alô, galera do Julifran. De Fátima do Sul aí, grande abraço a toda a galera. Já temos jogos agendados para a Copa Favo de Mel. Alô, Fátima do Sul, estamos chegando, hein? Estamos chegando, Fátima do Sul, grandes jogos. Um abraço já para a galera do Latinos Mercado Soares, que já tem contato. Um abraço para a galera da Rodrigues Barbearia, meu amigo Lucas Bezerra. Ele que abriu o espaço lá naquela região para que a gente chegasse, né? Embora amador da nossa transmissão. Mas daquele jeito, daquela resenha, de conversar nos comentários com a galera, de não ter inveja de ninguém, de não querer ficar rico com isso, só levar realmente, né, o nosso futebol e de estar num meio que a gente tanto gosta, que é o futebol, né? A gente que nunca foi craque, mas sempre deu aquela estapa, né, Salim? Sempre aquela estapa, né? Te agradece demais. Programação dos distritos vai pegar também, viu, Jair? Já estamos com o dia 2 aí, programado um torneizão de futebol suíço lá no distrito de Macaúba. Tentando fazer um torneizão de Suíça. Fui lá, passei, eu falei, opa, os caras, naquele campo, 20 anos que não tem um torneio lá. Eu falei, dá pra fazer. Iluminação já no jeito, lá no campo da Macaúba. Já mandei um contato pro meu amigo Dito, pro meu amigo Mário, vereador Bubi, toda a galera. Eu e o vereador Márcio Pudim estaremos lá, né, com certeza, tentando levar também, né, o futebol lá pro distrito de Macaúba. Um campo só, pra 14, de 14 a 16 times, a gente vai tentar fazer esta competição de futebol suíço. Tá longe, né? Mas a gente já tem que se organizando. Já começou também aí o canal Rômulo Anunciação, vai estar presente, né, no Campeonato Amador da Leda. O Esporte Clube São Pedro está inscrito, né? Já está confirmada a presença. Está num grupo. Tem que ver qual grupo que está o Esporte Clube São Pedro, né? Lembrando que na primeira fase vai 3 de cada grupo e um grupo vai todo mundo, né? Na primeira fase. É, o Esporte Clube São Pedro vai representar mais um ano aí os distritos, né? No ano passado parou nas quartas de finais, né? Perdeu para o campeão Interflórida. Ronei Alves falando, bora cada! Ronei na torcida, alô Ronei! Ronei que é do Quarentinha, né Ronei? Fez gol, é você? Confirma aí pra gente. Fez gol aí na última quarta-feira lá na Raça. Tá ali o atacante Kunta, direto da câmera aqui do canal Rômulo Anunciação. Tá ali o Chiru, tá ali o Marcão, junto com o técnico Valdir, que vai comandar a equipe aqui do cada contra a equipe com 100% de aproveitamento, que é o Casa Nova. Ali o Nequinha, camisa número 2. Outro cara que faz muito tempo que eu não via, Jair, no futebol, é o Raelzão. Tá aí no Casa Nova também, lembra do Israelzão?
O Raelzão já tá no cinquentinha, rapaz, que isso. Tá ali no banco pela equipe do Casanova. É, tá ali. Raelzão tá no banco de reserva ali pela equipe do Casanova. Tá ali o Everaldo, do Zanata, também no banco pelo Casanova. Teixeirinha tá ali. Teixeirinha jogou pra São Pedro, né? É. Teixeirinha tá ali, fez gol já também aqui na competição. Bora, cada, seu Jair é um monstro, cara, super gente boa. O Xuxa falando aqui, mandando um abraço pro Jair, que tá aqui acompanhando esse grande jogo. É, o Xuxa tá quietinho hoje, rapaz. O Xuxa tá quietinho. O Xuxa só cantou do Milionário José Rico num grupo de WhatsApp hoje, que eu vou falar, e passou vergonha, hein? Pelo amor de Deus, vai cantar ruim assim lá longe, cara. E esse áudio já tá salvo também. Tá ali agora o Wagner, tá ali o Nilson. Vamos começar mais um jogo pra você ligado aqui com a gente. Vem pra audiência, hein? Vem porque vem mais um jogão. O primeiro você já viu como que foi, né? Agradece demais a você que tá com a gente. Você que tá com a gente aqui nesta noite especial de futebol. Vai falando. Tô conversando ali o Chiru, né? Tá ali. Nilson vai falando ali com o Teixeirinha também. Vem jogão aí, com certeza. A equipe do Cada vem. Vamos confirmar aqui, antes da bola rolar. A equipe do Cada vai pro seu terceiro jogo. Ela tem 4 pontos, um empate e uma vitória. Estive aqui na vitória por 1-0. E a equipe, olha, a equipe do Casanova, em 3 jogos, 3 vitórias, hein? 100% de aproveitamento até o momento. E ali o Salim, que hoje tá de organizador, gandula e fotógrafo do Kleber Soares. Olha lá, o Salim vai fazer a foto oficial. Sandra Rezende, já manda o Nilson pro ralo, viu? Sandra Rezende é a esposa do Neno Ramos, ela que gosta, né, de cornetar arbitragem. Um abraço aí, Sandra Rezende. Amanhã é aí, viu? Pizzaria do Tchê. Amanhã o barulho vai ser grande aí em Vila Varga, hein? Amanhã a resenha vai ser monstra. Coitado do árbitro, né, cara? Até nos comentários a galera manda o árbitro empurrá-lo. Que é isso? Vai fazendo a contagem ali o árbitro Nilson. Do outro lado do Lau Wagner. Agora nas anotações aqui o Daniel e o Aparecido. Está rolando a bola para a Casa Nova e Cada. Para você ligado aqui, canal Rômulo Anunciação. Para você ligado aqui, Dourados Esportivo. Começa o jogo ali no setor defensivo. Paulo Mineiro, camisa número 10 da equipe do Casa Nova. Deu opção aqui para Nequinha. Vai avançando, Gilbertinho em cima dele. Nequinha deu tapa, afasta Edu de qualquer maneira. Nequinha vai para cobrança, é o cinquentinha para você ligado aqui com a gente. Nequinha, volta todo o jogo. Aqui no Marseille. Deu tapa lá do outro lado. Tentava a jogada na frente. Afasta a defesa de qualquer maneira. O João Benítez estava lá e aí ela fica, hein? Escanteio. Escanteio para a equipe do Casanova. Estava lá em cima o João Benítez. Escanteio. Já subiu todo mundo. Tá ali o artilheiro Kunta também ali dentro da área. Deixou a bola lá, o jogo já começa a ficar com um climão daqueles, né? Vai criando-se um clima já o jogão aí. Vai lá pra cobrança. Camisa número 6, o Luizinho. Vai chuveirar pra dentro da área, subiu ali o Nequinho, o Kunta também tá por ali. Pra dentro da área, afasta de qualquer maneira ali. De novo ele, João Benítez, camisa número 18. E essa foi do outro lado, né? Mais um escanteio. Mais um escanteio, vem com a gente, vem no canal Rômulo Anunciação, vem com a gente aqui no Dourados Esportivo. E aí, que é isso, experiência, hein, garotão? Ó, o árbitro lá, o Wagner, aí ainda deu um tapa aqui, né? Que é isso, Wagner? Aí a gente lê os comentários. Olha aí, o Joãozinho do Loureiro tá aqui com a gente também. Tem cruzamento na área, passou por todo mundo, afasta ali o Flávio de qualquer maneira. Aguardando um grande jogo, parabéns pela transmissão. João José Ferreira, o Joãozinho do Loureiro. Alô, Joãozinho, obrigado pela sua audiência. Obrigado pela parceria aí, toda a equipe do Loureiro, né? Com o canal Rômulo Anunciação. Lúcio Zanata, jogão, bora Casa Nova. Tá na torcida aí, com certeza, pelo Everaldo, né? Que tá aqui relacionado pela equipe do Casa Nova, né, Guinha? Volta o jogo lá no setor defensivo. Vai tentando criar os espaços. Ali a equipe do Casa Nova, deu tapa pra ninguém, ela fica aqui, hein? Lateral, estamos aqui diretamente da Arena DMG, aqui em Dourados. Um baita jogo realmente, né? Nomes conhecidos aqui na categoria cinquentinha. Aqui que é a Copa Leve Max cinquentão, né? Uma homenagem do Edilson, seu saudoso pai, seu Tião. Olha ali o Kunta, vai avançando, bateu pro gol! Faz a defesa ali, o goleirão Ovidio. Ligado no jogo ali, faz a defesa.
Vai sair jogando pelo meio. Edu, faz o domínio. Trabalha o jogo. Aqui com o Ademir. Volta. Edu. Ademir, deu tapa. Não chegou no Chiru. Macei. Trabalha o jogo ali com o Teixeirinha. Ele faz o domínio. Boa jogada. Luizinho pode ser agora. Bateu pro gol. Defesaça do goleiro. Estava ligado lá o goleirão Ovidio. E é chegando ali a equipe do Casanova na bola. Uma bela triangulação. Passe ali do Teixeirinha milimétrico. Bora, Cade. Estou na torcida. Otelo Garcia aqui com a gente. Alô, Otelo. Obrigado pela sua audiência. Cruzamento para dentro da área. Afasta a defesa. A bola fica pelo meio e aí agora falta ali em cima do Flávio. Camisa número 19 da equipe do Cada. Edu. Já deu tapa lá pelo lado direito. Vai tentar sair pro jogo. Já recuperou de novo a equipe do Casanova. Vai chegando. Chegou por baixo. Que isso, garotão. Cartão amarelo lá para João Benítez. Camisa número 18. Jogada lá em cima do Luizinho, né? E aí a equipe do Casanova chega e fala, só amarelo? E aí assinalou a falta lá e cartão amarelo. Um baita jogo. O Kunta vai falando ali, o João Beniz vai falando com ele, aí o Kunta vai dando uma pressão ali no Wagner, e aí vai entrando lá o técnico Marcos da equipe do Casanova, né? Para fazer o atendimento ao seu atleta lá do outro lado esquerdo. Um baita jogo. Canal Rômulo Anunciação que transmite sub-8, sub-10, sub-12, sub-15, até o cinquentinha. Quem sabe, né? Já tem rumores aí no campeonato sessentinha, né? Chamou, a gente vai. Tem falta perigosa ali. É o Teixeirinha que tá na bola. Ele já fez gol de falta nessa competição. É o quarto jogo da equipe do Casanova que tem 100% de aproveitamento. Venceu seus 3 jogos. Será que ele vai tentar direto? Bateu pro gol, explodiu na barreira. Tenta ali o Flávio, tenta de bico, vai ficando tranquilo. Deu tapa pra frente. Vamos ver se ele vai alcançar ali. Ela deu o kick e ficou pra dentro do campo. Tenta lá o domínio. Olha ali a equipe do Cada, vai trabalhando, deu tapa. Afasta a defesa, fica ali com o Edu, de cabeça. Lá pelo lado direito a equipe do Cada vai tentando chegar. Já recupera e aí ficou no chão lá o Luizinho, camisa número 6. Mais uma vez, pessoal, você que está aí acompanhando com a gente, se você der um print na tela e marcar no Instagram, Jamilton B10, Rômulo Anunciação, qualquer um de nós, ou perfil DAC oficial, amanhã pela manhã, você já vai estar concorrendo à camisa oficial do DAC. Chegou ali o Edu, falta, e aí vem cartão amarelo. E aí, que é isso, Edu? Vai ser expulso! Lembrou muito a jogada do Botafogo, né? O Edu vai tentando chegar lá em cima do Nilson, está expulso de campo ali. O camisa 8, Edu, pela equipe do Cada. Fez a falta para amarelo e ali, lá, igual o jogador do Botafogo aquela vez, né? Que tirou o amarelo da mão do árbitro. Está expulso ali o Edu, pela equipe do Cada. Estou torcendo para um empate, né? Só assim a Vidraçaria Menezes será única 100%, verdade. Vidraçaria Menezes, que também tem 100% de aproveitamento, né? Vidraçaria Menezes, que venceu ontem por 1-0 a equipe do supermercado Júlio Fran. Está expulso de campo aí o Edu. Tomou o cartão amarelo e depois, né, foi expulso pela equipe do Cada. Está expulso ali o Edu pela equipe do Cada. Saiu nervoso ali. A bola fica ali com a equipe do Casanova. Era um cartão amarelo, né? Aí chegou, tomou o cartão amarelo da mão do Nilson, cartão vermelho. A bola já tá lá do outro lado com a equipe do Casanova. Se segura agora a equipe do Cada. Deu tapa no meio. Bola pra frente. Passou por todo mundo. Fica tranquilo lá com o goleirão Ovidio. Tiro de meta. 0-0 é o placar do jogo pra você que acompanha aqui com a gente. Nervos à flor da pele aqui no cinquentinho. Eu vou te falar a verdade, hein? Bola pra frente. Afasta lá. Adianta a marcação lá pelo lado esquerdo da equipe do Casanova. Tá com dificuldade para sair pro jogo a equipe do Cada, mas tem muito jogo pela frente. 0-0 é o placar do jogo para você que confere aqui com a gente. Bola no meio, tentava ali o Chiru, já recupera aqui o Nequinha, faz o domínio, tenta trabalhar com o Macei. É Márcio, né? Ele falou aí, chama de Macei, o camisa número 7 da equipe do Casanova. Do Cada volta lá com o João Benítez. Deu tapa pra frente, tenta aqui o Flávio. Flávio tenta o domínio, marcação em cima dele. Falta para a equipe do Cada. Vem falta perigosa. Falta perigosa para a equipe do Cada. Tá ali o Chiru, vai chegando ali também o Gilbertinho, camisa número 7. Preocupação agora do goleirão Magno do Casanova.
primeira chegada ofensiva agora da equipe do Cada. Será que vai o Gilbertinho ali? Parece que é ele. O Kunta vai chegando ali falando, gente, abre o jogo, vamos pro jogo. Falta perigosíssima, tá ali o Gilbertinho, tá ali o Chiru. Vamos ver quem vem. Preocupação total do goleiro Magno. Chiru. Bateu pro gol! Gol! É do Cada! Olha o futebol aí! Criava a equipe do Casanova na bola parada. Chiru pro fundo do gol. Abre o placar para a equipe do Cada. 1-0! 1-0 para a equipe do Cada, que tem um a menos. Edu foi expulso, vem pro jogo. Olha aí, o Nequinho, pode ser agora. Vai chegando a equipe do Casanova, tem a oportunidade. Bola pelo meio, bateu pro gol, ela passa pra fora. Jogo bom. Jogo bom pra você ligado aqui com a gente. Tiro de falta. E vai precisar de muito pra manter esse placar da equipe do Cada. Com um a menos, consegue aí. 1-0, jogo bom. Manda pra galera, fala que tem jogão. Passar te falando, vixe Edu, faça isso não, meu garotinho, mandou aqui os comentários. Olha a equipe do Cada, vem ali o Flávio, faz o domínio, afasta Paulo Menino de qualquer maneira, a bola já fica lá do outro lado, vai pro jogo ali a equipe aqui do Cada. Gilbertinho volta todo o jogo, olha o Kunta, recuperou, afasta a defesa de qualquer maneira, deu tapa no meio, vai tentando chegar, olha a equipe aí, vem a equipe do Casanova, pode ser agora, voltou com o Cunca, fica tranquilo, sai jogando, olha aí o Chiru, vem contra-ataque, olha a equipe do Cada aí, trabalha lá pelo outro lado, vai chegando, pode ser agora, na oportunidade, bateu pro gol, a bola passa, quem chegava lá era o Edmar pelo lado direito. Tem novidades aí, talvez, para a grande final nas transmissões aqui, né, ô Salim? Essa novidade vai deixar para perto da final. Vem pro jogo ali o Nequinha. Passou por todo mundo. Será que o showman vem, hein? O cara é fera demais, quem sabe aí. Grande final, novidade nas transmissões para você. Sinele Agüelho, com a derrota do despachante Mato Grosso, o Astros do Água Boa precisa de um empate para se classificar. Olha as contas aí, ó. Daqui a pouco o Salim fala pra gente, se ele tiver oficialmente aí. Olha, o jogo fica quente ali. O Valdir chega. Galera do banco também ali do Cada. Jogo quente aqui pra você que acompanha com a gente. É a Lucilene Arguelho falando aqui com a gente. A galera fazendo matemáticas aí nos comentários. Sobe os tons do jogo. Ali o árbitro da partida, o Nilson, vai falando ali. A bola fica em lateral para a equipe do Casanova. Tá ali o Nequinha. O Macei subiu pra dentro da área. Mas ele prefere voltar aqui no Paulo Mineiro. Vamos ver o que vem. Tenta o tapa. Tentava o domínio contra, ela sobra. Macei tenta. Bola pra frente, afasta de qualquer maneira a equipe do Cada. Já a gente tenta oficialmente aí pra você. Jogo muito bom pra você. Teixeirinha. Volta todo jogo. Trabalha aqui no meio. Agora ficou bom pro nosso 100%. Vamos, Cada. Falou aqui o Passat na torcida pela equipe do Cada. Macei trabalha. Paulo Mineiro vem pro jogo. É a oportunidade. Vira lá do outro lado, vai tentar o cruzamento para dentro da área, trabalhou, Nequinha faz o domínio, afasta de qualquer maneira ali o João Benítez. Flávio, centroavante, tá vindo, tendo que vir ajudar na marcação, tá com a menos a equipe do Cada. Sobra ali pelo meio, vai tentando de novo, tentava o chute ali, o Macei, ela sobra com o Teixeirinho, encontrou o espaço, deu o tapa aqui do lado direito, vem pro jogo a equipe do Casanova. Chega a marcação, afasta de qualquer maneira ali o Gilbertinho. Tentava ali. Era o camisa 15, Marcão, da equipe do Casanova. Ele que vai lá pra cobrança de escanteio. Um bom jogo, hein? Um bom jogo pra você que acompanha aqui a Copa Leve Max 51 aqui com a gente. Cruzamento pra dentro da área. Vai chegando o vídeo. Tranquilo, faz a defesa, o goleirão. A gente agradece a sua audiência pelo Dourados Esportivo, a sua audiência pelo canal Romulo Anunciação. Obrigado. Não é inscrito, se inscreve aí. Vamos juntos no futebol amador. Bola lá pelo lado esquerdo, vai avançando. Na oportunidade. Bola fica pelo meio, olha o Flávio veio buscar, fica com ela, João Benítez, sai jogando, e aí a falta nele, chegou atrasado lá o Teixeirinha, falta ali em cima do João Benítez. Cálculos matemáticos, já a gente confirma aí, Luciliano Agüelho. Uma derrota do despachante, é isso aí, Leonir, quem foi expulso? Fui cantar o milionário Zé Rico, não, Edu expulso, volta aí, Edu expulso pela equipe do Cada. Tá com a menos, e aí na jogada...
após o único lance, né, de perigo até agora da equipe do Cada numa bola parada. Chiru pro fundo do barbante faz aí 1-0 para a equipe do Cada. Chiru tentava ali. Paulo Mineiro na marcação em cima dele. Te agradeço demais a você que está com a gente nesta noite especial aqui no Cinquentão. Trabalha o jogo. Arena DMG com bom público aqui nesta noite. Para você que acompanha também aqui nas nossas redes sociais. Mais uma vez falando do sorteio, viu, pessoal? Tirou um print da tela. Ou vai chegando ali, já a gente comenta. Luizinho. Tapa ali com o Nequinha, foi buscar pelo meio. Nequinha, pode ser agora, vai chegando. Marcão, chega a marcação ali do Flávio. Olha ali o Teixeirinha, deu o tapa. Vai chegando, pode ser agora. Chega ali o João Benito, cirúrgico na marcação. Já deu o tapa ali no Chiru. Gilbertinho, volta o jogo. Você tirar uma foto da tela aí, da sua Smart TV. Você dá um print no seu telefone de onde você está assistindo e marcar no Instagram aí, Jamilton B10 ou Rômulo Anunciação. Você vai concorrer à camisa oficial do Cada. Olha ali o Gilbertinho, vem a equipe do Cada. Boa jogada, olha o garoto, vai chegando, bateu pro gol. Fica ali no setor defensivo e já sai jogando. Olha o contra-ataque aí, ficou dois. A equipe do Cada tem uma menos, complicou. Afasta a defesa de qualquer maneira. Macei. Deu tapa ali no Teixeirinha, vai chegando. Na oportunidade, Nequinha, pode ser agora, vai bater pro gol, Ovidio de novo, faz a defesa. Vai salvando a equipe do Cada ali, o goleirão Ovidio. Carlos Eduardo Silva aqui com a gente, na audiência, torcendo pelo Cada. Bola sobra ali com Nequinha, volta o jogo, Macei. Camisa número 7, ele tem espaço, Chiru tá ali na marcação, deu tapa no meio, passou por todo mundo tranquilo ali para o goleirão Ovidio. Salim tá aqui. Oficialmente, fala aí, Salim, como está essa tabela pra gente? Tá bem tranquila em questão de classificação. O Cada já está classificado com 9 pontos, né? Nós temos aí também o Atlético já classificado com 7 pontos. O Cada, independente de resultado, já está classificado, porque o despachante, ele tem 1 ponto e 5 gols negativos. Aí ele depende do jogo do Astro. O Astro tem que pelo menos empatar para se classificar. Em caso de derrota do Astro, ele está fora porque ele tem um saldo menos do que o despachante do Mato Grosso. Na realidade, o jogo que vai decidir aqui seria o jogo entre o Cada e o Astro, que acontece na próxima semana. E lembrando vocês que o Astro tem que, no mínimo, empatar para conseguir. Ele chegaria a 2 pontos, porque ele é com a mais que o despachante do Mato Grosso. Caso ele perca, ele está fora porque tem menos gols, tem saldo negativo. É isso aí, Salim, organizador da competição. Então tá certa a sua conta aí, o Lucilene Arguello, né? Então o Astros tem chances aí, precisa do empate contra a equipe do Cada, né? Então, na última rodada, o Cada que chega a ser o terceiro jogo aí, né? E a equipe do Casanova, seu quarto jogo, vai chegando ali, a equipe do Casanova bateu pro gol! Gol! É do Casanova! Foi ele, Luizinho, pro fundo do barbante! Tudo igual aqui na Arena DMG! Ele já chegava lá pelo lado esquerdo, né? Agora sim, chega o empate a equipe do Casanova, vai precisar de muita equipe do Cada, tem um a menos, Edu foi expulso, vai precisar sair só no contra-ataque e tirar muito fôlego a equipe do Cada. Edmar Castro aqui, bora Cada na audiência aqui também, obrigado Edmar Castro pela sua audiência. Bola na frente, tentava chegar o Flávio, jogo Brum, bom pra você Edmar. Alexandre Kunta é um monstro, você é louco, pivôzaço, realmente bom jogador, o Kunta ali, né, o centroavante da equipe do Casanova. Macei trabalha o jogo lá do outro lado com o autor do gol, Luizinho. Ele que tá fazendo embaraço lá pelo lado esquerdo. Tinha sofrido uma falta ali do João Benítez. Se defende a equipe do Cada. Vem aí o Teixeirinha. Bateu pro gol! Defesaça do goleiro! Que isso, Ovidio? Voou ali o goleirão Ovidio. Já é a terceira participação dele ali do goleirão Ovidio. Fazendo uma grande defesa. Segurando a equipe do Cada. 1-1 é o placar do jogo pra você que confere aqui com a gente. Mais um escanteio, pressão agora da equipe do Casanova com um a mais, vai tentando, Everaldo está em campo pela equipe do Casanova, afasta lá a defesa, quem chegava lá, sobra com o Flávio, já fica ali com o Edmar, Edmar faz o domínio, o Chiru pede ali no meio, tá difícil a vida do Cada, com um a menos, mas vai tentando ali na superação, na força de vontade, ganha lateral, já a gente vê o tempo de jogo para você, Aparecido tem um tempo de jogo aí, Aparecido? 17:40 dessa primeira etapa.
Bola lá com o Chiru, fez um golaço de falta sem chance para o goleirão Magro. Ela fica lá em lateral, sem muita pressa, vai lá o Edmar, camisa número 6. Então é isso, muitas classificações já definidas com um jogo, né, onde o Astro pode chegar à classificação, mas muita coisa pode mudar em questão de posicionamento, né? Olha ali, o Kunta vai fazer o domínio, ficou com ela, já passou na velocidade, ele fica pelo meio, agora sim o passe, vai chegando ali, o Everaldo tem a oportunidade, bateu pro gol, a bola passa! E ela saiu lá em lateral, tentou, foi um cruzamento ali o Everaldo, ela fica lá em lateral para a equipe educada. Rosalim, mas pode mudar alguma coisa em questão de posicionamento, né? Primeiro, segundo, terceiro, né? Agora em classificação, tá tudo certo. O Astros aí tem chance, né? Com a derrota da equipe do despachante Mato Grosso. Lembrando que tudo você acompanha no Dourados Esportivo. Tabelinha igual o videogame Bomba Pet. 100% atualizada lá no Dourados Esportivo, você acompanha. A bola fica aqui pelo meio, vem pro jogo. Aqui o Nequinha, volta, tem paciência. Everaldo se fecha todinho. Até o centroavante Flávio voltou todo atrás da linha do meio do campo. A equipe do Cada com um a menos. Vai tentando encontrar o espaço. Tá lá o João Benítez, ele que já tem amarelo. A bola fica ali agora com Paulo Mineiro. Trabalha o jogo aqui agora com ele. Macei. Deu passe ali no Nequinha, olha o Nequinha, bola pelo meio, vai sobrando. E aí, tiro de meta, tranquilo para o goleirão. O vídeo da equipe docada. Te agradeço demais a você que está com a gente aqui. É aquele jogo. É a Copa Leve Max, cinquentão aqui na Arena DMG. Excelente estrutura. Macei. Bola pelo meio, Everaldo. Opa, chegou ali o João Benítez. Chega, estralou ali. Segue o jogo, Everaldo. Bola pro meio, aí a falta de ataque do Kunta, né, ali. Em cima do camisa número 4, que é o Ademir. É o canal Rômulo Anunciação. Você que não é inscrito, se inscreve aí. Dá aquela moral. Já passamos de 4.600 inscritos no YouTube. A gente agradece demais a você que dá essa força. Mais uma vez, lembrando, se você der um print na tela aí, né, e marcar no Instagram aí, ou postar no Instagram e marcar Jamilton B10, Rômulo Anunciação, perfil oficial do DAC, você vai estar concorrendo a camisa oficial. Sorteio amanhã cedo, viu? A camisa oficial do DAC. Talvez domingo você já vá com a peita, né, assistir aí a semifinal do Campeonato Estadual. Quem sabe Dourados voltando aí à Copa do Brasil. E uma grande vaga também na grande final, né? O último finalista foi o 7 de Dourados, campeão em 2016. É a equipe do Cada. Trabalha o jogo lá com João Benítez. Chega a marcação do Everaldo. Ganha mais um lateral a equipe do Cada. Vai ganhando um respiro ali na frente. Com uma mesma bola pra dentro da área, Magno soltou, vai chegando, olha ali, pode ser, agora perdeu, João Benítez, teve a chance, soltou ali o goleirão Magno, quase o gol da equipe do Cada. Ednei Santos, Espanha, olha o Espanha aqui com a gente, parabéns pela transmissão, valeu Espanha, aqui no YouTube, canal Rômulo Anunciação, obrigado pela sua audiência. Quer concorrer aí uma camisa oficial do DAC? Marca a gente no Instagram aí. Jamilton B10, Rômulo Anunciação. Tira um print da tela desse jogo aí. Bola fica ali com Macei. Bola pra frente, dominou legal. Olha a equipe do Cada aí. Na oportunidade é o Roberto, bateu pro gol Magno. Que isso, goleirão. Deu um tapa ali, pegou nele e saiu. A equipe do Cada chegou pouco, né? A terceira oportunidade que chega. Mas na primeira que chegou na bola parada, Chiru fez o gol que abriu o placar. E agora vai tentando um suspiro, né? Vai tentando um suspiro ali a equipe do Cada, que vem de novo. Vai tentar ali o pra dentro da área, fica ali agora. Olha ali, o Everaldo vai avançando na oportunidade, deu o passe, Teixeirinha vai ficar na cara do gol, pode ser agora o vídeo de novo, o goleirão salva a equipe do Cada. A face já fica aqui agora com o João Benítez. Deu tapa aqui no Gilbertinho. Ele tem a oportunidade. O Macei na marcação em cima dele. Levou. Boa jogada. Foi pra frente. Vai chegando. Deu tapinha ali a defesa. E aí afasta o Macei. Ela fica em lateral para a equipe aqui do Cada. Bola no setor defensivo. Vai tentando um suspiro aí a equipe do Cada. Quem tá aqui na bola é o Gilbertinho. Volta todo o jogo. Ela fica ali com o Macei. Gilbertinho em cima. Gilbertinho deu um tapinha. Já volta o jogo ali no Nequinha. 1-1 é o placar do jogo. Estamos chegando quase ao fim dessa primeira etapa. Bola pelo meio.
Olha ali o Everaldo, deu tapa, João Benítez chegou de qualquer maneira, vai chegando lá agora o Roberto, camisa número 14, ele contra 4, aí não tem jeito, vai ter que voltar todo o jogo ali no setor defensivo com o Edmar. Edmar trabalha com o João Benítez, camisa número 18, ele volta todo o jogo aqui agora no Gilbertinho, né, aqui em cima dele. João Benítez chegou, deu tapa pra frente, olha ali o Teixeirinha, pode ser agora, conta, faz o domínio, fez a jogada, tentou de novo o goleiro, salva ali o goleiro Ovidio de novo e afasta a defesa. Já sobra aqui com o Macei de novo, pode ser agora, deu tapa ali no Kunta, marcação em cima dele, Kunta faz a parede, segura ela, já vira o jogo lá do outro lado, trabalha com o Luizinho, autor do gol, bateu pro gol, a bola passa, quase quase, hein, quase quase, é chegando ali a equipe do Casanova, 1-1 é o placar do jogo. Para você conferir aqui, Xeru fez de falta pela equipe do Carda e depois Luizinho empatou ainda na primeira etapa. O goleirão Ovidio lá em 3, 4 oportunidades vai salvando a equipe do Cada aí. Já deu tapa pra frente. O Kunta vai falando, os caras tá com a menos. Cansa os caras. A bola fica aqui agora com o Nequinha. Neno Ramos em campo aí pela equipe, camisa número 15 pela equipe do Cada. Vai chegando ali, explode ali no Neno. Bola sobra. Aqui com o Flávio. Chega o Nequinha na marcação, ganha lateral. O técnico Valdir vai falando, respira, respira, falando para a equipe do Cada. Tá aqui o Flávio. Deu tapa no meio ali, Marcão. Deu de graça ali para o Macei. Macei já vira o jogo lá do outro lado. Luizinho, camisa número 6, lateral esquerdo, já trabalha no meio com o Macei. Deu no Luizinho de novo, tem paciência, vai chegando. Ele ia tentar o chute, preferiu o passe no Everaldo, volta o jogo, afasta a defesa, sobrou ali com a equipe do Cada, vai tentar sair jogando, deu tapa na frente, já está o jogo de novo ali com o Casanova, com superioridade numérica, vai tentando ir para cima, olha aí o Nequinha, camisa número 2, deu tapa, pode ser agora, afasta João Benítez de qualquer maneira, e vai tentar sair jogando, tá com dificuldade a equipe do Cada. O João Benítez não pode bobear ali, volta o jogo, vai ter que afastar, saiu jogando, agora sim, João Benítez, tem a oportunidade, boa bola, olha a equipe do Cada aí, lá pelo lado direito, na superação, vai tentando chegar, o Flávio subiu para dentro da área, pode ser agora, deu certo o lance, ficou com ela, a marcação chega, deu tapa no meio, e aí tranquilo ali para o Nequinha, sai jogando, enquanto isso, chegamos ao final do primeiro tempo. Vamos ver aqui com quem que a gente consegue falar, vamos ver se o Flávio fala aqui com a gente. Flávio! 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 Quer falar com o Flávio ali? Ô, Kunta! Flávio, falar com a gente, canal Romulo Anunciação. Cara, um jogo complicado, vocês saíram na frente, né? Mas aí com a expulsão do Edu ficou com um a menos. E aí você tem que se desdobrar lá do ataque e vir pra marcação. E aí, agora é só jogar no contra-ataque ou tentar uma jogadinha mais ofensiva pra tentar levar a vitória? Vamos segurar um pouco no contra-ataque, né? E aqui a primeira bola que sobrar, vamos tentar matar pra finalizar o jogo atrás. E o porte físico tá em dia, porque agora tem que voltar, né? Tem que voltar, agora tem que estar em dia. Beleza, boa sorte aí para a equipe educada. Tá complicado o jogo. Teixeirinha! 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 Ô, Teixeirinha! Quer falar ali com o Teixeirinha da equipe do Casanova? É o canal, Rômulo Anunciação e o Dourado Esportivo aqui com a gente. Teixeirinha, um jogo, né, que vocês saíram atrás do placar, numa bola o Xeru conseguiu bater aquela excelente falta. Aí agora vocês com superioridade numérica, o que precisa fazer, além da paciência, para chegar à vitória e o 100% de aproveitamento nesse jogo? Xeru é um grande jogador, acertou lá, fez um belo gol. Mas é isso aí, a gente tem que ter mais paciência, mais toque de bola, para poder fazer a virada do jogo, entendeu? Nosso time tá com qualidade, tá tocando, só não tá tendo um pouco de paciência. Beleza, boa sorte aí, Teixeirinha, equipe do Casanova. Já a gente volta aí para o segundo tempo desse grande jogo. Fica aí, viu, galera? Fica aí que já a gente volta.
Fala pessoal, estamos de volta aí para o segundo tempo de cada um Chiru de falta e um Casa Nova Luizinho durante o jogo aí. Um grande jogo, você acompanha aqui com a gente, já vai fazendo a sua última corrente ali, a equipe do Cada, já toda postada ali, a equipe do Casa Nova. Vou colocar mais uma vez a tabela para você, então, definidos os classificados, né? Conforme aí o Salim já fez a matemática ali, então a equipe do Astros do Água Boa ainda tem chance, né? Só que ela precisa empatar o jogo com o Cada na última rodada. Tá aí a tabela para você atualizadinha. Loureiro tá só de chefe, Atlético Veterano tá só de chefe, né? A galera tá só aguardando como que vai ser o posicionamento aí para os cruzamentos das quartas de finais aqui da Copa Leve Max Sucuentião. Tá ali o Kunta, vai pra saída de bola aí. Na verdade é o Chiru, rapaz. É, a bola é para a equipe do Cada. Tá ali. Na verdade é o camisa número 2, que é o Riva, né? O Riva da equipe do Cada. Está rolando aqui a bola no segundo tempo para você. Ligado aqui no canal Romulo Anunciação também aqui no Dourados Esportivo. Trabalho de jogo pelo lado direito. Parece que vai ter uma pressão da equipe do Casa Nova, né? A equipe toda ali à frente da linha do meio de campo. Ela fica ali com o Edmar. O Riva vai falando, calma, calma. A equipe do Casa Nova vai tentar uma pressão nesses primeiros minutos aí. Tá ali o João Benítez também. O Luizinho tá ali em cima. O técnico Valdir falando ali com o João Benítez. Ele que já tem amarelo. Não pode. Tava ali o Luizinho, né? O Luizinho em cima do lance. João Benítez vai pedindo ali cartão ali pro Luizinho. E vai pra bola ali. A equipe do Cada. Bola pelo meio. Volta todo o jogo. Era o Biro. Camisa número 10 está em campo aí pela equipe do Cada. Neno Ramos só espera. Sem muita pressa a equipe do Cada. Com um a menos. Edu foi expulso ainda na primeira etapa. Um bom jogo para você que acompanha aqui com a gente. Falamos aqui no intervalo, né, com o Teixeirinha. Falamos também com o Flávio. O Flávio que ficou no banco agora na segunda etapa. Né? Tava exausto já o Flávio. Né? Tinha que voltar para marcar ali com um a menos a equipe do Cada. A paciência lá, vai voltar o jogo. Volta lá, Ademir. Passou de qualquer maneira, tentava ali. Olha ali o Everaldo, faz o domínio. Marcação em cima dele. Bola fica lá com o Macei. Vira o jogo lá no Nequinho, lateral direito. Vem pro jogo, jogo bom pra você ligado aqui. Olha aí o cruzamento na área. Chuveiro vai tentar o Kunta, afasta a defesa de qualquer maneira. Sobra ali com o Luizinho, deu tapa ali no meio com o Nequinha. Sobra ali com o João Benítez, não pode bobear ali. A marcação chega em cima dele, olha o João Benítez. Que isso, garotão? Afasta de qualquer maneira o perigo, Ovidio. Que isso, João Benítez? É teste pra cardíaco, garotão. Ele foi voltando ali e o goleirão Ovidio tava ligado. Quase, quase o gol da equipe aqui. Da equipe do Casa Nova, que faz uma pressão agora em cima da equipe do Cada. Chega a marcação, Luizinho. Vai avançando. Deu tapa lá na frente, o Kunta tenta. Vai chegando, pode ser agora. Afasta a defesa, Nano Ramos afasta de qualquer maneira. A bola fica aqui pelo meio, vem com a equipe do Cada. Tenta a jogada individual, chega a marcação. Um jogo bom pra você que acompanha aqui com a gente. A bola fica lá do outro lado com o Nequinha. Faz o domínio ali. O Nequinha volta todo o jogo aqui no setor defensivo. Vem pro jogo. Na oportunidade aqui o camisa número 10, o Paulo Mineiro. Tem espaço todo atrás da linha do meio de campo. A equipe do Cada se segura. A bola lá do outro lado direito. Vai tentando avançar. Volta todo o jogo. Tenta a jogada individual, mas deu certo ali com o Nequinha. O Nequinha faz o domínio. Vira o jogo. Aqui no Macei chega a marcação do Edmar. E aí deu a falta aqui o Nilson em cima do lance. Pegou ali o Macei, falta para a equipe do Casa Nova fazer a cobrança. Mais uma vez, para você que tá ligado aí, se você der um print na tela, tirar uma foto da sua Smart TV e marcar aí Jamilton B10, canal Romulo Anunciação ou o perfil oficial do DAC, amanhã pela manhã você já vai estar concorrendo à camisa oficial do DAC aí, né? E talvez você já vai pro Douradão com a peita nova, né? No próximo domingo, semifinal do Campeonato Estadual DAC Corumbaense no estádio Douradão. Se você der um print na tela aí, é, ou se você
tirar uma foto da sua Smart TV e marcar os perfis aí, Rômulo ou Jamilton, ou o perfil do Daco, você vai concorrer a essa camiseta. Olha ali o Teixeirinha, bateu pro gol, ela passou longe, o goleirão, o vídeo só acompanha. É o segundo tempo de jogo pra você, já passou aqui com a gente o Edmar Castro, o Ednei Santos, o Espanha também aqui com a gente, o Carlos Eduardo na audiência, torcendo pelo cara, olha o Carlinho do Loureiro aqui com a gente também, nos comentários. Galera acompanhando, bola pra frente, faz o domínio, a jogada fica ali com o Everaldo, chega lá o João Benítez, chegou chegando Everaldo, na garra, na coragem lá o João Benítez, fica com a bola, deu tapa no meio, vai pro jogo ali agora a equipe do cara, mas perdeu, olha o Luizinho, falta nele, agora cartão amarelo pela sequência, né? Cartão amarelo ali para o camisa número 2, o Riva. E aí chamou o Biro para ir para a barreira, o camisa número 10, né? O técnico Valdir, o Marcão também vai chegando ali pela equipe do Cada. Se já está uma pressão essa primeira fase, você imagina a partir das quartas e finais. E é aqui que você vai acompanhar com toda certeza os jogos das quartas e finais, semifinais e a grande final aqui. E uma surpresa na narração na grande final, hein? Quem sabe? Será que o showman estará aqui com a gente fazendo a transmissão da grande final aqui na Cinquentão? Quem vai para a bola ali é o Teixeirinha, sempre ele na bola parada. Preocupação total da equipe do Cada. Teixeirinha bateu pro gol, explode na barreira. Sobra com ele de novo a marcação do Riva, do Biro chega. Já sobra lá com o Luizinho. Deu tapa para dentro da área, passou por todo mundo. Ganha tiro de meta para a equipe do Cada. Um jogo daqueles, né? É perceptível que a equipe do Casa Nova foi para cima e que a equipe do Cada vai jogar por uma bola. É o que tá se vendo no jogo até o momento, né? Um a menos, expulsão do Edu ainda na primeira etapa. Bola pra frente. Olha lá, vai tentando chegar lá o Biro. Camisa número 10. Deu tapa lá o Macei. Nequinha, faz o domínio. Boa jogada lá do lado direito. Volta no Nequinha. Bola fica ali com João Benítez. Riva voltou. Sobra ali pelo meio. Não pode bobear ali o setor com o Edmar. Boa jogada ali no João Benítez. Olha a equipe do Cada. Deu tapa lá no Neno Ramos. Faz o domínio. Marcação em cima dele. Bola pelo meio. Pode ser agora! Passou por todo mundo ali o goleirão Magno. Só acompanhou. Quase, quase ali chegava o Biro, camisa número 10. Boa jogada do Neno lá pelo lado esquerdo. Técnico Valdir vai falando com a equipe. Vai voltar por dentro, para voltar marcando. Vai mexer a equipe do Casa Nova. Deu tapa aqui no Luizinho. Luizinho faz o domínio. Volta o jogo aqui no Macei. 6 minutos e 30. O técnico vai falar só isso. Ó, pressão total da equipe do Casa Nova. Vem ali, Cunta, faz o domínio. Marcação em cima dele. Chega ali o Neno Ramos, recuperou, boa jogada, vai ter que passar na velocidade. Já volta toda a marcação da equipe do Casa Nova. Volta ali o Biro, camisa número 10, trabalha o jogo ali com o Riva. Afasta de qualquer maneira, joga para a lateral. José Cândido, aqui é o Zé Paraguai comemorando e a classificação do Atlético Veterano. Alô, Zé Paraguai, qual é a marca que você está tomando comemorando essa classificação? Fala para mim, qual que é a marca? A bola fica ali com a equipe do Casa Nova, deu a bola ali no Macei. Macei faz o domínio, trabalha o jogo lá do outro lado, olha a equipe do Casa Nova, vem, a marcação do Cada em cima, Cunta, faz a parede, faz o pivô, segura ela, marcação em cima dele ali do Ademir, fica pelo meio, afasta, né, no ramo de qualquer maneira. Quase, quase a equipe do Casa Nova vai chegando, vai tentando os espaços. O tempo passa depressa para o 100% da equipe do Casa Nova. Passa muito devagar para a equipe do Cada. Com um a menos, Edu ainda na primeira etapa foi expulso. Bola fica lá pelo lado direito, Nequinha. Pressão total da equipe do Casa Nova. Bola pelo meio, deu de bico. Tranquilo, goleirão Ovidio só acompanha. É um jogo da superação da equipe do Cada, né? Substituição. Sai aí o Everaldo e entra o Viegas, camisa número 20, né? Pela equipe do Casa Nova. Bola pra frente. Vou tentar o domínio aqui. Chega o Luizinho. Bola fica ali com o Biro. Camisa número 10. Tenta a jogada. Boa jogada. Vai ter que voltar. Tá difícil a vida da equipe do Cada. Apenas lateral. Marcou aqui. Trabalha o jogo ali no meio. Camisa 2, Riva. Trabalha com o João Benítez. Bola pra frente. Deu o tapa. Olha ali o Biro. O jogador, camisa 10, habilidoso, entrou pra tentar segurar essa bola aqui pela equipe do Cada. Volta ali no João Benítez, deu de bico. Olha o perigo, não pode bobear ali.
E aí errou o passe. Olha o perigo ali. Paulo Mineiro tenta o passe no Kunta. Kunta faz a parede. Pode ser agora. Teixeirinha pegou mal nela. Ela passa. Um jogo daqueles que você acompanha aqui com a gente. Canal Romulo Anunciação Dourados Esportivo. Você que está acompanhando com a gente, dá um print na tela, tira uma foto da sua Smart TV, marca aí no Instagram, Jamilton B10, Romulo Anunciação e o perfil oficial do DAC, para você concorrer aí uma camisa oficial do DAC. O time que está na semifinal do Campeonato Estadual, e a falta ali para a equipe do Cada. Falta ali para a equipe do Cada. O Cada que está jogando por uma bola, na jogada ela pela direita. Quase que o Biro chegou, a bola passou na frente do gol e apenas uma jogada ofensiva ainda nessa segunda etapa, né? A equipe do Casanova com a mais vai tentando aí fazer o gol da vitória. Chuveirou pra dentro da área, passou por todo mundo ali. Vai ficando tranquilo para o goleirão Magno. Já sai jogando aqui com o Luizinho, sempre ele, o autor do gol aqui pelo lado esquerdo. Deu tapa ali no meio. Macei. Vira o jogo lá o Macei, Nequinha. Faz o domínio, Nequinha. Vai tentar o passe lá no Kunta, sempre o Kunta pra fazer a parede. Fica com ela, volta todo o jogo. Ali no Macei de novo, tem paciência, trabalha aqui agora. Com Viegas. Viegas que entrou no setor defensivo. Deu tapa o Luizinho, chegou o João Benítez. Olha aí o perigo, pode ser agora, vai bater pro gol, afasta de qualquer maneira. Sobra ali no meio com o Biro, camisa número 10, faz a jogada. Neno vai passando, tentou lá no Neno, ninguém pra frente, fica com ela. E aí a falta lá em cima do Neno. 1-1 é o placar do jogo, os dois gols marcados ainda na primeira etapa. O Cada com um a menos ainda conseguiu abrir o placar de falta, né? Chiru fez o gol. Em substituição aí. Israel vem pro jogo, vai chegando ali Magno. Vamos ver quem que vai sair aí. Vai sair no Kunta para a entrada do Raelzão, né? Israel aí da equipe do Casanova. Israel muito conhecido, né, Jair? Lá nos distritos, né? Muito conhecido lá nos distritos, né? É, mais um dos distritos aí. Rael faz o domínio, volta todo jogo, trabalha. A equipe do Casanova, com superioridade numérica, vai tentando chegar ali pelo lado direito. Se segura a equipe do Cada. Volta todo jogo aqui com o Viegas. Viegas faz o domínio, Flávio de volta, ele que falou com a gente no intervalo. Vai tendo que se distorcer ali, né? Jogando no ataque, ainda tendo que voltar pra marcar. Trabalha o jogo com o Macei. Deu tapa aqui no Luizinho, Luizinho vai chegando na oportunidade, pode ser agora, bateu pro gol, explode na defesa. E é chegando ali a equipe do Casanova, pressão total pra cima do Cada. Um jogo bom pra você que acompanha aqui. Vamos ver o que vem ali. Teixeirinha, deu tapa curta ali no Macei, Teixeirinha de novo, fica com ela, volta todo o jogo aqui no Luizinho. Ele vai tentar o chute de bico tranquilo, o goleiro Ovidio só acompanha. Sem muita pressa o goleirão Ovidio. Técnico Marcos ali do outro lado, um pouco mais agitado aqui, o técnico Valdir da equipe do Cada. Falando aqui com a sua equipe, enérgico. Deu a bola pra frente ali. E aí chegava ali o Flávio, falta ali em cima do Macei. Falta ali em cima do Macei no meio do campo. A gente agradece mais a sua audiência. Galera, tira aquele print da tela, tira aquela foto da sua Smart TV e marca no Instagram aí. Marcou eu ou o Romulo, já tá tudo certo. Romulo, não sei só, o Jamilton B10, viu? E o perfil do DAC, marca aí também. Que aí você vai estar concorrendo essa camisa oficial amanhã, o sorteio. Bola pra frente, tentar fazer a parede lá. O Israel, falta de ataque ali do Camisa 9 Israel. Falta para a equipe do Cada. Segura, segura. Segura aí, Demi. Sai Neno Ramos e entra Gilbertinho pela equipe aí. Docada. Vai sair jogando lá o Ademir, camisa número 4 pela equipe ali, Docada. Já deu o bico pra frente. Tá difícil a vida ali do centroavante Flávio. Ele que tem que voltar pra marcar agora, com a menos a equipe do Cada desde a primeira etapa. Edu foi expulso. Sobra ali com o Viegas. Viegas deu tapa aqui no Luizinho, tem que se distorcer ali o João Benítez. Voltou, bola pra frente, sobrou com o Israel. Faz o domínio, faz a parede, chega a marcação de qualquer maneira ali do camisa número 6, que é o Edmar. Já sobra aqui com o Luizinho de novo, uma pressão total. Chuveiro pra dentro da área, passou por cima do gol. Que pressão é essa, vou te falar. E foi pra cima a equipe do Casanova com a mais. Com isso, por enquanto, né, Passat? O Passat tá aqui com a gente, só o Vidraçaria Menezes tá com 100%. Porque aqui vai empatando, né, com a chance do 100% da equipe do Casanova.
Luizinho, sempre ele aqui pela esquerda, trabalha aqui com o Macei. Macei faz o domínio. Deu tapa ali no Viegas. Tem paciência a equipe do Casanova. Deu no Macei de novo. João Benítez já tá exausto ali o João Benítez. Bola pra frente. Deu tapa ali agora no Luizinho. Volta o jogo. Aqui agora no Macei. Trabalha ali no meio com o Viegas. O zagueirão já tá pra frente da linha do meio de campo. Deu a bola lá do outro lado. Sobra com ele de novo. Olha a equipe do Casanova. Bateu pro gol. Goleiro Ovidio só acompanha. Vai voltar Chiru aí. E aí parece... João Benítez, e aí sentiu ali o João Benítez, né? Ele que já tá exausto, camisa número 18, agora sentiu ali, ficou caído. Flávio, deixa o Chiru aqui, vai você lá atrás. Vamos ver ali. Vamos ver o que o técnico Valdir vai falando. Ele vai voltar o Chiru, né? Vamos ver qual que vai ser a tática ali. A equipe do Cadê que vai se defendendo, né? Um empate heróico até o momento. Entrando ali o Marcão para fazer o atendimento ali ao João Benítez, camisa número 18. Ele que correu muito, né, o João Benítez, né? No ataque, na defesa, um a menos é uma coisa complicada, realmente. Tá lá o Riva, número 2, falando com o goleirão Ovidio. Então o Chiru vai entrar como atacante, parece que é a modificação do técnico Valdir ali. O Chiru vai como atacante e capitão da equipe, ele fez o gol. E aí o Flávio vai ficar pelo meio, né? Vai dar certo. 2-1 pro Cada, falou aí o Telo. Tá difícil a vida, mas futebol é futebol. Bola fica ali pelo meio. Tá com a menos a equipe do Cadedu, ainda na primeira etapa foi expulso. Bola fica ali pelo meio. Faz a jogada aqui agora com o Macei. Ele já deu tapa aqui no Luizinho. Tem paciência. Marcação em cima dele ali do Edmar. Volta todo o jogo ali no setor defensivo com o Viegas. Viegas deu tapa, chega a marcação. Vai sobrando ali com o Riva, deu tapa ali no Chiru. Chiru trabalha lá do outro lado, vai tentando chegar ali. É o Riva, Chiru de novo. Tenta o tapa na frente, ganha lá. Não, a bola não saiu, vai tentar lá o Israel. Faz o domínio, fica com ela. Segura a bola, marcação em cima dele. Israel, volta o jogo. Trabalha, uma oportunidade. Vai chegando ali o Teixeirinha, faz a jogada, Flávio na marcação em cima dele, deu o tapa, chega a marcação aí aqui, Goiânia. Boa noite, Jamilton, estamos aqui na audiência na Colônia Zanata. Alô, galera da Colônia do Zanata, né? Tem o Everaldo aqui, né? Representando pela equipe do Casanova, grande abraço. Já estive aí em entrevista, né? Nessa sala das galerias do troféu aí, galeria dos troféus aí da equipe do Zanata. E teve uma geladinha, hein? Precisamos retornar, hein, Elton? Bola pra frente, a bola fica ali pelo meio. Deu tapa, tentava ali o Luizinho. Ganha a lateral, sem muita pressa, vai ali o camisa número 2 da equipe do Cada. Entrou o Cunha e saiu Teixeirinha pela equipe do Casanova. Agradece a sua audiência, você que tá com a gente. Será que vai chover lá na área? Vai ali. Estão falando o Beto, mas a gente tá chamando ele de Riva, o Salim. Mas tá chamando ele de Riva, mas o técnico tá falando Beto? É Beto, né? Eu tava falando errado o nome, então marquei errado. É o Beto, camisa número 2. Hã? Mas é Riva, não? Beto. É o Beto, camisa número 2. Agora sim, falando errado no tempo inteiro. A pessoa faz um golaço de bicicleta, aí vai cortar o gol, tava com o nome errado. Bola pra frente, trabalha aqui com o Paulo Mineiro. Beto na marcação em cima dele, volta todo o jogo ali no Viegas, todo atrás da linha do meio de campo a equipe do Cada, trabalha o jogo lá com o Macei. O Chiru voltou na marcação ali em cima do Cunha, volta a bola aqui agora no camisa 20 que é o Viegas, ele vai bater pro gol, bateu pra fora, houve desvio, ela fica lá em escanteio para a equipe do Casanova. Tem pressa lá o Israel, vai buscar a bola. Vamos ver o que vem lá, Macei, vai ter que chuveirar pra dentro da área, olha a equipe do Casanova crescendo no jogo, cruzamento na área, tentou de cabeça, passou por todo mundo ali, tentava a jogada, o Edmar sem muita pressa, vai pra cobrança aqui de lateral para a equipe do Cada, já a gente vê o tempo de jogo pra você. Vai ali o Beto pra cobrança, e eu chamando o cara de Riva, que isso? Talvez ele na hora de pegar a escalação. Beto, deu de bico pra frente. Tenta aqui no Chiru. Deu vantagem.
Bola fica ali com Viegas. Olha o perigo, tentou recuperar a equipe do cara, pode ser agora. Chegou na oportunidade, Chiru. A bola já afasta ali o Viegas. Já deu o passe aqui o Nequinha, Luizinho vai avançando na velocidade aqui pelo lado direito. Luizinho, boa jogada. Chega a marcação. E aí vem a equipe do Cada. Pode ser agora na oportunidade, recupera ali o Nequinha, vem cartão. E aí chegou ali o camisa número 6, Edmar. Cartão vermelho, complica demais a vida da equipe do Cada. Está expulso ali o Edmar, camisa número 6. Ele já tinha amarelo e aí... Um claro antijogo, né? O Beto vai falando com o Wagner, mas não tinha como, né? Essa falta foi para cartão, né? Para quem já tinha amarelo, não tinha como. E aí vem substituição. Vamos ver o que vem aí. Se o Everaldo fazer um gol, vamos tomar uma cerveja. É, tá difícil, o Everaldo tá lá no banco. E agora o técnico Valdir vai tendo que... Aos trancos e barrancos, tendo que mexer na equipe. Tira o centroavante, Chiru, entra o setor defensivo lá, Neno Ramos. Tá difícil a vida da equipe do Cada agora com dois a menos. Edu ainda na primeira etapa. Agora Edmar expulso também. Vai ter que sair do campo aqui o Chiru. Na verdade o Edmar, né? O Edmar vai saindo aqui pela equipe do Cada. Vai ali o Kunta pra cobrança. Vai ter que se segurar a equipe do Cada. Fica ali com o Kunta. Vira todo o jogo. Tá quase um jogo de futsal meia linha ali. Vai se segurando a equipe do Cada. Trabalha o jogo aqui com o Kunta. Deu o tapa. Luizinho. Pode ser agora. Bateu pro gol. Afasta a defesa. Goleirão Ovidio ligado, ligadaço ali pela equipe do Cada. Que é isso? Que pressão do Casanova nessa segunda etapa. 2 a mais e 1 a 1 no placar. Chiru abriu o jogo, abriu o placar para a equipe do Cada. E aí, Luizinho ainda na primeira etapa marcou de empate. Com 2 a menos, vai se segurando a equipe do Cada. Restando 5 minutos para o final do jogo. Bola para frente. Neno Ramos tenta o domínio. Deu certo, sobrou ali com o Flávio. Neno Ramos vai tentando aqui pelo lado direito. Flávio tem paciência. Luizinho aqui na marcação. Neno, bola pra dentro da área. Tentou ali o Flávio, tranquilo. O goleirão Magno já sai jogando. Pode ser agora a equipe do... A pressão absurda da equipe do Casanova. Vai tentando aqui com o Macei. Macei vai avançando. Deu tapa, Luizinho. Volta no Macei. Tá difícil a vida do Cada com 2 a menos. Vem ali agora de novo. Macei em cima da marcação ali o Beto. Volta todo o jogo. Trabalha ali com o Paulo Mineiro. Paulo Mineiro vira o jogo lá do outro lado. Na pressão. Vai lá o Nequinha. Pode ser agora. Bola pelo meio. Israel tentou de bico. Passou por todo mundo. Luizinho afasta a defesa. E houve desvio ali. Escanteio. E aí? Que é isso, Nilson? Em cima do lance estava ali o camisa número 4, o Ademir. O Ademir achou que tinha sido. E aí o Flávio chega também. O Gilbertinho chegou lá no Luizinho. E aí? Vamos ver o que pode acontecer ali. Uma pressão total ali do jogo. E ali chegou o técnico Marcão também. Empurra, empurra. E aí, cartão vermelho ali para o técnico Marcão, né? Tá expulso o técnico Marcos, na verdade, da equipe do Casanova. Tá expulso o técnico Marcos da equipe ali do Casanova. E ali o goleirão Ovidio sentiu. Edson Souza aqui com a gente. Boa noite, meu amigo. Boa noite, Edson Souza. Fica aqui com a gente, que o negócio tá pegando fogo aqui na Arena DMG. Vamos ver ali o que deu o Nilson, né? O Aparecido vai lá muito próximo. É, cartão vermelho, o técnico Marcos do Casanova está expulso. Pressão total aqui na Arena DMG. Vai voltar ali o João Benítez. Sentiu lá o goleiro Ovidio. 1 a 1 é o placar do jogo pra você que acompanha. Vai sair o Beto aqui, né? O Beto vai saindo, vai entrando o João Benítez. O goleirão Ovidio lá, caído lá no chão, sentindo. Uma pressão absurda pra você que acompanha aqui. João, o Viegas. Tá ali o Luizinho. O técnico Marcos vai falando lá com o Gilbertinho, né? Eles que trocaram ali palavras carinhosas de amor, afeto e carinho, né? Eles trocaram as palavras ali. Que é isso? Samuel Raidan, parece que nevou na cabeça do Salim. Que cornetagem é essa aí?
A galera cornetando os cabelos do Salim Raidan, falando que nevou na cabeça do Salim. O que, que é isso? Deve ser parede. Povo nervoso. Bora pra dentro da área, afastou. Vai sobrando aqui com o Paulo Mineiro de novo. É pressão total aqui na arena da MG. Bola pra frente, trabalha o jogo aqui com o Luizinho. Gilbertinho na marcação em cima dele. Tem pro jogo, bola pra dentro da área. Ovidio faz a defesa. Goleirão Ovidio vai salvar. Opa! Nequinha deixou. Cartão vermelho pra Nequinha. Deixou a cotovelada lá no Neno Ramos. Aí não, Nequinha. Antijogo total, né? Cartão vermelho, está expulso o Nequinha. Ah, ali cartão, deu uma cotovelada, né? Em cima do Neno Ramos, está expulso ali o Nequinha. Ô, Gilbertinho! Márcio Dias, vamos, Cada! Estamos na torcida, é o Márcio pedalado aqui na torcida pela equipe do Cada. E a galera nos comentários, mais de 50 feras com a gente aqui acompanhando esse grande jogo. Sentiu ali o Neno Ramos, está expulso, né? Agora o Cada que tinha dois a menos, agora com um a menos também. Não, continua com a mais, né? Mas com um a menos a equipe do Casanova, Nequinha, está expulso. Que jogo é esse, Rodrigão? Que jogo é esse, hein? Cinquentinha, hein? É só quem já jogou bola. Galera acompanhando o jogo aqui na Arena DMG, tomando aquela branquinha top, top aqui. Num grande jogo você acompanha com a gente. Salim, o Samuel Raidan tá falando que parece que nevou na cabeça do Salim. O que, que é isso? O que, que é isso, Salim? Cornetou aqui, hein? Cornetou. Então, pergunto qual que é a tinta que ele usa naquele cabelo dele. Aí o Salim devolveu, né? O Salim falou, qual que é a tinta que você usa aí, Samuel Raidan? O que, que é isso? A equipe do Cada vai se segurando. Não tá valendo nada ali. Que jogo é esse, meus amigos? Boa noite, Evanildo Lopes. Galera, a audiência subiu aqui. Se você der um print na tela ou tirar uma foto da Smart TV e marcar aí Jamilton B10 no Instagram ou Rômulo Anunciação, amanhã cedinho você concorre a uma camisa oficial do Cada. Viu? Tá valendo o sorteio aí. Marca no Instagram. Bola pra frente, entra lá o João Benítez. Chega a marcação do Viegas, saiu o goleirão Magno. O jogo vai pegando fogo pra você. Bola no meio, vai ficando ali agora com o Teixeirinha. Trabalha aqui com o Luizinho. Luizinho faz o domínio, volta no Teixeirinha de novo. O jogo daqui. E aí o Samuel respondendo o Salim, falando que ele tá passando no Guete. É isso, Salim, tá respondido. No Guete pro cabelo ficar preto aqui, o Samuel, é o Raidan. Bola pelo meio, trabalha o jogo ali agora com o Viegas, todo da frente da linha no meio do campo, deu o tapa, Kunta segura ela, marcação em cima dele, bateu pro gol é do Casanova. Viegas pro fundo do barbante nos minutos finais. Virou a equipe do Casanova no grande jogo, vinha se segurando como podia ali a equipe do Cada, na pressão no finalzinho. Agora temos dois 100% na competição, além da vidraçaria Menezes ABB, o Casanova vai chegando também a quarta vitória. Grande jogo para você que acompanha, mas o Cada não desiste, vai tentando ali nos minutos finais, bola pro gol, goleirão Magno tranquilo faz a defesa. E aí vai ter que avançar ali a equipe do Cada. Ficou ali com o goleirão Magno. Um baita jogo pra você que acompanha aqui. É a categoria cinquentinha. Copa Leve Max pra você. É homenagem aí ao seu Tião. É o Leve Max cinquentão. Agora fica ali com o Luizinho. Volta todo o jogo lá no setor defensivo. A equipe do Casanova. Viegas, trabalha o jogo lá com o Teixeirinha, subiu lá o Gilbertinho, tentou, ficou com a bola lá o Gilbertinho, ficou três aqui na frente, agora a equipe do Casanova, trabalha aqui com o Neno Ramos, chega ali o Luizinho, faz o domínio, trabalha com o Macei, deu tapa aqui no Teixeirinha, deu tapa, chegava ali o Gilbertinho, 2-1 é o placar do jogo, um baita jogo, dois grandes jogos você acompanhou com a gente aqui. Lembrando que a tabela oficial você acompanha no Dourados Esportivo, o melhor site esportivo da região de Dourado, da Grande Dourados. Olha ali o Luizinho, vai avançando, deu tapa lá no Israel. Falta do Israel, falta de ataque. Cartão amarelo ali para o Israel, camisa número 9 da equipe do Casanova. Já tá valendo. Opa, Gilbertinho e Teixeirinha ali, que é isso? Teixeirinha falando, foi eu e ele. Que é isso, hein? Que é isso, meu garoto?
É, vou te falar, o bicho pega, sai faísca aqui na Copa Leve Max. 51 aqui na Arena DMG. Grandes jogos, você acompanha, vai saindo aí Israel, vai entrando Everaldo pela equipe do Casanova. Deu uma fatiada pra dentro, passou por todo mundo, não passou pelo Macei. Vai sobrar aqui com o Teixeirinha. Marcação em cima dele. Teixeirinha faz o domínio, volta o jogo, trabalha ali com o Macei. Nada, Fanny. Bola ali com o Kunta. Vira o jogo lá do outro lado, Viegas, deu tapa pra frente. Fica lá agora com o Everaldo, tem paciência agora a equipe do Casanova. Tá com a mais ainda, mesmo com o Nequinho expulso. Dois expulsos pela equipe do Cada. Um baita jogo pra você que acompanha. Trabalha o jogo aqui agora com o Luizinho. Volta o jogo. Deu tapa lá do outro lado no Viegas, pelo lado direito. Vem a equipe do Casanova, volta todo o jogo ali no goleirão Magno. Deu tapa pra frente e aí, final de jogo! Final de jogo pra você que acompanha com a gente aqui no canal Rômulo Anunciação. De virada, no finalzinho, Casanova 2, equipe educada 1. Agradecemos a sua audiência, obrigado pela oportunidade. A gente agradece de coração a cada um de vocês que esteve com a gente. Grande abraço e até uma próxima oportunidade. Valeu!